de uma maneira atípica, porque eu recebi uma notícia que um grupo de fãs apaixonados por Caverna do Dragão decidiram fazer o famigerado último episódio que faltava para todas as pessoas. Eu acho que uma das maiores crueldades do universo do entretenimento é Caverna do Dragão não ter um final oficial. Ó, inclusive fica aqui Netflix, essa demanda aí para você cobrir. Porque é o seguinte, mano, nós nunca entendeu de verdade o que que tá acontecendo naquela porra. Por que aquelas pessoas não conseguem voltar para casa? Quem que é o Vingador? O Mestre dos Magos é da hora mesmo? Entendeu? O Tiamat lá, o dragão de sete cabeças lá, de diadema, tá ligado, mano? Qual que é daquele mano? O unicórnio, ele é da hora mesmo? Ele tá só infiltrado na clã? Saca? Eu fico pensando nesse barato, tá ligado? Você assistiu Caverna do Dragão, Pelaurd? Olha, eu vi só apenas resumos de episódios que me interessavam, mas eu me identifiquei muito porque aqui na minha cidade, Osasco, nós temos a Caverna do Dragão, versão atual, que é só um vizinho muito feio que mora numa caverna, que a casa dele é uma casa que a gente não entende o conceito. Tinha tudo para ser muito chique e elegante, mas é muito cafona. E aí a gente trata ele como Caverna do Dragão aqui dos novos tempos. E esse episódio, esse negócio que você falou de as pessoas não voltarem para casa representa no mundo moderno a estação da Sé no horário de pico. Ou no Que ninguém finalzinho, consegue chegar em casa. perdeu o último trem e fica na Caverna do Dragão para sempre. Fora que você é jogar arremessado, né, como uma bola de vôlei num torneio, dentro do vagão que você nem queria entrar. Se você vacilar na Sé, você vai para casa de qualquer pessoa, menos a sua. Então, eu acho que a Netflix aí podia aproveitar a onda e fazer uma coisa mais atualizada pra gente que tá vivendo esse contexto aí. Eu ia me identificar. Caralho, você foi lonjão agora, mano. Foi lonjão. Você tá depois de Itapevi, mano, nas ideias. Tinha antigamente os velhos falavam pra lá de Bagdá, você tá depois de Mauá, entendeu? Rio Grande da Serra, você tá depois de Rio Grande da Serra. Você é louco. Eu tô no C do ABC já. É louco, Parque São Rafael, Zona Leste. Inácio Monteiro. Ó, tá depois de Inácio Monteiro, também conhecido como Já é a Praia. Daqui a pouco chega a Bertioga. Você escuta o barulho do mar. Mas é isso, eu fiquei tocado com essa mobilização do fã do Caverna do Dragão. Aí meu parceiro Max mandou o vídeo do episódio que eles fizeram, né, mano? Aí eu fiquei olhando ali e falei, carai, tio. Eu não vou dar o spoiler aqui não, porque as pessoas na internet elas são sensíveis, tá ligado? Eu, por exemplo, não tenho problema nenhum com spoiler, porque eu durmo. O spoiler é um barato que adianta meu trabalho, porque se eu não tiver um spoiler, eu tenho que ficar acordado e assistir as coisas inteiras. Tá ligado? Mas quando você tem um spoiler, você já chega nas ideias tipo Dark, tá ligado, mano? Dark. Porra, pode me dar spoiler, ninguém entendeu aquela porra. Entendeu? Fora que o spoiler é carregado de uma interpretação pessoal. A pessoa assiste a mesma coisa que você, mas ela não entende do mesmo jeito que você, porque ela usa a visão dela, a bagagem dela para interpretar aquilo. É quente mesmo. Por exemplo, a minha interpretação do Dark é que é um grande Éramos 6 com a máquina do tempo no meio. Tá ligado? Podia ser só uma telona preta, porque eu não entendi nada do mesmo jeito. Então, podia ter só colocado uma tela preta e me deixado 3 horas ali na frente, que eu ia entender um pouco mais, talvez. Ia entender o conceito. A única coisa preta no Dark era o pé daquele moleque que não tomou banho nas três temporadas. Sempre tem. Toda série agora tem uma criança, um adulto muito sujo. O do jalequinho amarelo ali, mano, o maluco não tomou um banho. Ele viajou de 1800 e pouco até quase o ano 3000 sem ver um chuveiro, tio. Não tomou Mano, nenhum banho de canequinha. pelo amor de Deus, tio. Oh, hoje é quarta de final das batalhas de freestyle da Laboratório Fantasma. Vai ser rimando toda quinta-feira às 8 horas da noite. Você vem aqui para escutar o quê? O melhor da Caverna do Dragão e das batalhas de freestyle, sacou, mano? Essa quarta-feira, mano.
Essa quarta-feira promete, o bicho vai pegar. Temos grandes nomes do freestyle contemporâneo aí, Pauê, Flor MCs, Normex, Chagas MC, Olinho, Izel, Tomé e Colombiana. As feras do automobilismo voando baixo na Laboratório Fantasma Sports Arena. Tem 5 temporadas garantidas até o fim do ano. Não conseguiu se inscrever? Se inscreve, abençoado. Tenha calma, persevere em Cristo, que uma hora você entra e você vem aqui para as pessoas xingar você e no final vocês dizer que vocês são amigos. Tá ligado, mano? É isso que acontece aqui, certo? Outra coisa que é importante de dizer. Nossa meta de subs. Bernardo, já colocou nossa meta de subs, Bernardo? Ah, ou como é o nome dele, então? Pô, pensei que era o Maguila. Eu ia emocionar se o Maguila fizesse um perfil e assistisse meu programa. Lembra do Maguila do box? Eu vou dar é porrada. Você tá louco, tio. Maguila, eu ia chorar agora, ia falar, tipo, mano, tudo valeu a pena, mano. Tudo valeu a pena. Um Grammy é legal. Um documentário no Netflix é legal. Mas, porra, mano, ser ídolo do Maguila seria fenomenal. Fenomenal. Valeu, meu mano Maguina. Ó, pra você que não é tão ligeiro, tão esperto, tão ágil, tão perspicaz quanto o nosso irmão Maguina, vou falar pra você o que que tá acontecendo. Nossa meta de subs já tá aberta. Então, você sabe aí que assinando o nosso canal do Twitch, assinando nosso canal através do Twitch Prime, você não só vai desfrutar das vantagens da Amazon, vai ver o The Boys. Se quiser, eu dou um spoiler do The Boys aqui também pra vocês verem, que aí já estraga a experiência, tá ligado, mano? É, não só você desfruta disso aí, como do Amazon Prime, Prime Video, papapá, pipipi, como também fortalece aqui o nosso pessoal aqui. Cada semana vai melhorando o nosso conteúdo. Você acessa lá, twitch.amazon.com, por R$ 9,90 você vira Twitch Prime. Todo mês você escolhe um canal para dar o seu amor. E eu acho que você deveria escolher o canal do Laboratório Fantasma. Por quê? Porque é minha opinião, e só minha opinião tá importando nesse momento, certo, parça? Então, mano, por favor. Por favor, seja humilde, seja humilde. Se não, irmão, nós vai desejar que você vá lá para onde os caras da Caverna do Dragão estavam. E a gente não quer saber de abrir portal para você voltar. Então fortalece o nosso canal, certo, mano? Mamute já deve estar nos comentários polemizando, que é o caráter dele é para isso, tá ligado? Certeza. Entendeu? É o tipo dele falando que a moeda é falsa, falando do tempo, fazendo uma pá de piada que só ele entende, tá ligado, mano? Fazendo auê, algazarra. Isso, nossa meta hoje é 20 subs. Então vai lá, dá o sub, que nós dá o sub aqui desse lado aqui também. Nós fica tudo subado, certo, mano? E aí quando você vê, você recebe logo aquele salve de cadeia do interior do Mato Grosso. Valeu, aliado. Então, mano, vai colando aí que a gente vai falando ao longo da programação. Firmeza? Hoje, outro, mais um sub. Fala, fala antes de eu chamar a nossa convidada. Quem? Davi Pequim Pequê. Caralho. Nome complexo, nome composto, hein? Davi Pequim Pequê, tamo junto, mano. Esse salve é pra você. Ó, rimou. Um abraço. Fique com Deus, não use drogas e seja legal com as pessoas. Fala então, Bernardo. Pois, Normax MCs. Normax, ele tá aqui na nossa grade, mano. Entendeu? Certo. Mano, deixa eu chamar a convidada, tio. Deixa eu chamar a convidada. Tudo de vocês agora é ficar falando, mano, que eu fico ouvindo aqui no ponto eletrônico. Senhoras e senhores, sem mais delongas, Mel Duarte está na casa conosco. Oh, salve, salve! Tudo bem, Mel? Aí, tudo certo, meu querido, com você, Da hora, daquele mano. jeito. Melhor agora. Que saudade de você. Que demais estar aqui, valeu pelo convite. Estou muito feliz, quero ver essas batalhas, trocar uma ideia. É, manda aquela. Simbora. Quero ver se é isso mesmo, tio. Quero ver se Isso é é isso isso mesmo. mesmo. Quero ver sangue! Chegou chamando, chegou chamando. Ele entendeu o espírito do negócio mesmo. Ô Mel, vamos começar a Olha lá. conversar com você sobre o Slam das Minas, que é uma batalha de poesia autoral, tá ligado? Tipo, as pessoas cria e pode se envolver. Não sei nem. Você chamar o Slam das Minas de batalha? É uma batalha? É uma batalha de poesia autoral. É que a gente fala slam, às vezes as pessoas confundem achando que o slam é igual à batalha de rima, mas é uma batalha, só que, né, numa forma diferente. A galera está acostumada com a batalha de rima, mas a gente fala batalha. Entendi, entendi. E aí, qual que você diria que é a principal diferença entre uma batalha de poesia autoral
E a batalha tradicional de rima que o pessoal consome aqui não vai ser rimando? Boa, são algumas diferenças. A primeira é que para você participar de um slam Cara, se falar que o pessoal do Slam é mais inteligente, hein, mano? Vou dar bloco, hein? Cuidado com a polêmica. não. A galera ligeira também. Mas para você participar de um slam, você precisa ter textos próprios de até 3 minutos. Então, para começar, tem esse tempo que é diferente, é um tempo de até 3 minutos para cada poeta se auto-representar. E você não pode usar beat. É diferente da batalha de rima que existe o acompanhamento musical. A premissa do slam é não usar beat, nenhum tipo de acompanhamento musical, nenhum tipo de figurino, e não é uma batalha contra a pessoa ali na hora exatamente, né? Como é também a batalha de rima, que são duas pessoas ao mesmo tempo ali batalhando. Na verdade, várias pessoas, sei lá, 10 nomes, e aí são chamados, são convidados os poetas a falarem dentro do seu tempo, cada um por uma vez, e aí é uma rodada eliminatória, né? Aquelas pessoas que estão ali declamando, e os jurados são escolhidos na hora, são 5 jurados, são dadas notas de 0 a 10 normalmente, e a partir daí se tira a média de quem passa para a segunda rodada, depois para a terceira rodada. Foda, entendi. É que nem aqui, aqui também tem os jurados. Jurado, no caso, é nós. Sacou? Sim, Eu, pela exatamente. ponto, seu voto vale um e o da plateia ali vale um. Mas a plateia não é muito de confiança, mano. Tá ligado? É, eu fico olhando assim, eu fico pau olhando a rapaziada aqui, o pessoal que cola aqui nesse chat nosso aqui, eu fico pensando, mano, tem que ver mesmo se qualitativamente é um público seleto, tá ligado? Porque tem vezes que eles se emocionam, o pessoal emociona, xinga, manda os Muito. emojis de foguinho, tá ligado, mano? Tem gente de muito boa qualidade aí, tá ligado? Mas tem, sei lá, mamute, entendeu? Um perfil aqui. Nossa, mamute! Tem um perfil aqui chamado Mamute. Eu já Caralho! tentei dar bloco nele uma série de vezes, não consigo. Ele é muito ágil, sacou? Miliano! Ele faz perfil fake quando a gente bloqueia ele. Ele tá preparadíssimo sempre. É, ele é o pai da fake news aqui nesse chat. Entendeu? Fé. Você tá na literatura há um tempo, sabe? Eu sou uma pessoa da leitura também, o Ogi, o Rashid, também uns caras que gosta de ler. Na sua visão, qual que é o papel da leitura na formação de um bom mestre de cerimônia? Papel completamente fundamental, né? A partir do momento que a gente lê, a gente tem mais repertório. E não só para falar, mas para dialogar, para conseguir trazer insumo para o que você está colocando, a forma como você está se apresentando. É claro que existe o lance de você estar sempre fazendo, né? Falar, conversar com o público não é algo fácil, né? Entreter as pessoas e ao mesmo tempo passar informação. Não é fácil. Eu acredito que a gente tendo acesso à leitura, que a gente conseguindo encontrar outros caminhos, a gente consegue se comunicar melhor com as pessoas, né? E fazer com que o recado de fato chegue. Eu acho que a poesia, especificamente, assim, ela tem uma magia de conseguir, de uma forma às vezes lúdica, tratar sobre vários assuntos que são complexos e dessa forma conseguir, tipo, entrar na mente da galera, assim. Você também é da leitura pela ordem? Ah, eu sou, inclusive, eu sou muito fã da Mel. Acho ela belíssima em tudo Ah! que ela faz. Queria dizer Olha, isso. Puxa valeu, mano. sardinha mesmo. Eu ia falar esse bagulho mesmo. Você puxa uma sardinha também, hein, mano? Nunca vi, Eu viu? puxo. Nunca vi, tio. Primeira vez, meu Duarte, tem um tomate puxando seu saco. Mano, sensacional. Tá ligado, mano? Mas Isso não é aí um é. qualquer tomate, é um tomate orgânico sem agrotóxico. E Tá bom, é querida. adocicado, é um tomate cereja, entendeu? Isso aí não é Sensacional. bom pra molho, não. Ó, lembretes aqui dos updates da grade da Lab Fantasma TV. DJ Niak agora, toda sexta, 7 da noite. Essa semana quem vai lá? Vou falar o nome e você comenta pela ordem. Essa semana quem tá no programa do DJ é Kamal. Ih, galera, vai dar atrasada, hein? Entra mais cedo, hein? Entra mais cedo, vá com calma. Leva Esse pipoca que programa vai mais tarde. a internet do irmão é questionável, certo? Não é não? Então, mano, sabe o que que é? Vou combinar com todas as pessoas, todos vocês que estão aqui assistindo esse programa agora, estão no chat aqui, estão vendo eu pagar de comédia aqui falando o nome do convidado errado. Faz um favor para mim.
Amanhã no programa do Ronald Rios, que é quem escreveu o roteiro e passou para mim, você vai no chat e você vai escrever: Ronald Rios, toma cogumelo do sol, que é bom para concentração. Porque foi ele que me deu o roteiro errado. Firmeza? Amanhã é Marcelo D2? Amanhã é Marcelo D2, é o mestre Marcelo D2, com a internet muito boa, inclusive. Entendeu? Disco novo e boa internet. Certo? Pode pá. Mas comenta amanhã, por favor, faz isso por mim. Escreve lá, vai no Twitter, arroba Ronald Rios, escreve lá, Ronald Rios, cogumelo do sol é muito bom para concentração, ginseng, entendeu? Cola o link dos baratos para ele, não vai entender nada, mas é só pra gente ter aqui nossa piada interna, entendeu, irmão? Beleza? Metade do Zoando programa do canal de DJ é bate-papo, graça. a outra metade é aquele setlist brabo, que ele se inspira no D2, acho que ele vai mandar um samba com rap, aquele sample profundo, que o D2 também é rei do sample mais mocado, tá ligado? Espero que o DJ faça jus a isso e, mano, rebenta nesse set. Outra coisa, setembro a gente estreou, 7 da noite, toda segunda-feira, na Prosa com Monique, apresentado pela nossa querida Monique Evelyn. Firmeza? Só ideia monstra, só papo de visão, papo alto nível, entendeu? Só gente qualificada, certo? Maravilhosa, cabulosa, adorei, viu? Aderirem a Monique, sensacional. Tá vendo? Ó a qualidade do público da Monique. Ó a qualidade do público. Sacou? Você não vai ver lá um cara colocando o roteiro errado pra Monique. Entendeu? Por quê? Porque a energia que ela emana já não deixa esse tipo de coisa chegar perto dela, sacou? Comenta lá pro Ronald Rios. Cogumelo do sol, Ronald Rios. Entendeu? Ó, outra coisa aqui. Lembrar do nosso parceiro, Alura. Entendeu? Vai lá que tem curso, conteúdo, comunidade, vários campos da tecnologia. Cada curso da Alura ali é uma linha a mais no seu currículo. Cada um desses projetos que você pratica é um item a mais no seu portfólio. Uma assinatura da Alura vai te dar acesso a todo esse conhecimento. Você entra, escolhe o que você quer estudar. Seu camarada Emicida, como não deixa você desamparado, vai deixar aqui um cupom de desconto para você se matricular. Acessa assim, ó, é alura.com.br/promoção/Emicida. Nesse link aí tem 100 conto de desconto na sua matrícula, firmão. Fala que o Emicida mandou você lá, que ele vai falar: porra, Emicida, bacana, hein, mano? E pede um caderninho desse aqui, ó. Muito legal esse caderninho que eles me deram, ó. Eu adorei. Eu fico pondo as chaves das batalhas aqui, ó. Entendeu? No final, eu vou sortear esse caderno aqui. Nem E fudendo. tem de queijo também, para quem se interessar. Ah, é? Nesse caderno tem receita de queijo. Fiquei sabendo. Não, eu coloco em outro, pela ordem. Sacou? Eu coloco em outro. Outra coisa aqui, rapidão. A gente tá fazendo uma pesquisa de feedback. O nome é feedback, que é tipo resposta, tá ligado? Que eu não sei por que que virou feedback. Eu gostaria muito que a gente falasse resposta, tá ligado? Hoje de manhã o mano me perguntou o que que eu acho que é importante na mudança do nosso mindset. Eu falei que é mentalidade. É importante a gente chamar mindset de mentalidade, tá ligado, mano? Então, paremos de falar feedback. Ninguém vai dar um feedback, é um back pequenininho, mano, tá ligado? Que é o feedback. Tá ligado? É o filho do baseado grandão. Tá ligado? Ó, O filho Laboratório dele. Fantasma, tá precisando da ajuda de todo mundo aí. Quer saber a opinião de todo mundo que tá assistindo aí? Vocês que ficam aqui, papapá, papapá, nos comentários, seguindo a gente aqui no Twitch, assinando, dando sub. A gente quer saber muito o que que a gente podia melhorar, o que que tá faltando. Então a gente decidiu trocar essa ideia com você. Então você vai mandar um e-mail pra feedback@laboratoriofantasma.com com o assunto feedback. É, a palavra chegou lá. Entendeu? Já não posso fazer nada. O e-mail já é feedback@laboratoriofantasma.com, certo? O assunto, feedback traço tweet. Aí você declara lá que você tem um interesse em trocar essa ideia com a gente. Depois disso, aguarda que o pessoal vai te dar um salve. Você vai receber aquele salve pesadíssimo. E aí a gente vai entender se você tem uma visão para compartilhar mesmo. Se você não tiver, o Rael vai passar de moto na porta da sua casa de madrugada, mano, pocando pesadamente. Pô, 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 só pra você aprender a não zoar nós. Firmeza? É isso. Bernardo, vamos ver essa primeira batalha da noite aqui, esse clássico. Quem é? Quem é que vem lá? Quem vem lá? Estudante versus Orochi. Bora. Vamos começar isso aí já, mano. Bora, bora. Chega! Porque eu chego no momento só.
somente pra improvisar. Me presta, por favor, que aqui não deixa conta. Vamos tirar agora o Maciel, filho da derrota. Aí, parceiro, tu não curtiu o arroche. Quem fala que tu é bom, amigo, tá de deboche. Eu chego no freestyle, conteúdo somente pra desenvolver. Meu mano, não faço pra aparecer, tu até é bom, mas vou deixar parte, eu sou melhor do que você. Eu tenho uma sessão pra improvisação. Ele tá até batendo palma pra uma improvisada. Ele ficou até feliz porque lembrou nas decoradas. Segura aí, segura aí, Bernardo. Segura aí. Ele foi provocativo, hein? Foi. Tocou. Ele chegou com o espírito que a gente gosta aqui. Duas palavras. Poucas. Duas palavras. Levou uma. Ele levou uma. Uma corda. Vamos ver o que, que vem daí. Orochi. Bernardo, por favor. Para, Bernardo, para. Volta só um pouquinho. Um pouquinho de nada, 5 segundos. Agora dá play de novo. Pausa. Olha a energia do Orochi. Tá ciclope ali. Olha a energia do Orochi, tipo assim. Irmão, você falou que quem me elogia tá de deboche. Olha o olho dele, mano. O olho que não tem mais nada de vida. Ele quer matar o mano, tio. Olha o olho dele. O estudante tá meio morto por dentro, né? Porque você vê que ele falou o que ele tinha pra falar, e na hora que ele passou o microfone, ele deu uma murchada de leve, do tipo, ih, caralho. Não, ele tá ali, se liga. Ele tá lambendo o beiço ali, ó, tá vendo? Tá dando uma lambidinha no beicinho, ó. Ele tá sentindo o saldo que vem pela frente. Maluco. Nossa senhora. Por favor, Bernardo, continua. Olha o olho do Orochi. Tira uma selfie, você abaixo dos meus pés. Tu não vai sair bonito nem na foto com o iPhone 10. Meu nome, o flow é uma viagem. Quem acha que eu sou bom tá de deboche. Quem acha que tu é bom tá de sacanagem. Tá ligado, tu diz que fechou com o traficante. Aí, menor, vem no sapatinho. Você já falou essa da vergonha pra tentar ganhar de mim. Aí, menor, se liga na disciplina. Não tem vergonha de perder. Tu não tem vergonha de mandar três vezes a mesma rima. O povo me fazendo, eu sou teu rei improvisado. Você fala que eu sou feita com a barba e chafalhado. Barba está de corrente, toma sacode, que a firma tá forte. Eu tá ligado, zona sul na zona norte. Você é estudante, mas a rima que é o vício. Me ganhar nessa porra vai ser tua prova mais difícil. Segurou. Você tá doido. Quase que eu caio na ilusão. Na ilusão. Mano. Como diria minha mãe, não mexe com quem tá quieto. O olhar dele, ele só tava computando tudo ali, tudo. Tá ligado? Vê que ele veio... Mel, tava tudo guardado nas gavetas da mente dele ali, mano. Exatamente. Como diria minha avó, o outro chegou viçando pro lado do Orochi, aí levou essa coça aí, ó. Não, foi uma atrás da outra. Foi uma atrás, como diria o Amiri, vou te bater com o gato morto até o gato miar. Maluco. O Orochi tacou a de Jean na cara dele. Caralho, carinha, Orochi carinha veio dele, certinho. Pô. Não, aí ó, agora, olha a cara do estudante ali, tipo, mano, podia ter economizado umas três rimas, tá ligado? Não precisava ter falado isso não, mano. Agora vai lá, Bernardo, vamos lá, fé em Deus. Não, volta de novo, volta ali de novo. Outro detalhe importante. Mais um pouquinho. Pra frente, dá o play quando vai começar a batalhar. A prova mais difícil. Parou. Não, ali, ó. Ah, não, nossa, até agora pegou o estudante não tem que...
Interessante, né? Mas o que eu ia falar é, ele continua com ódio. O olhar dele continua um olhar de ódio. Tá ligado? Sim, ele não descarregou a carabina toda, não. Tem mais. Bernardo, vamos ver, Bernardo. Vamos ver o que, que ele vai fazer. E o estudante já entregou pra Deus. Olha o olhar dele agora. Expulso da escola do rap, porra, não formamos vacilão. Ah! Quem vem lá? Quem vem lá? Quem vem lá? Aê, aê, aê. Prova mais difícil, mano. Aí, mano, mano, mano. Ah, mano, ó. Não é a prova mais difícil, eu não fico aflito. Se você é uma prova, o estudante é o gabarito. Porque é eu não vou pedir pros seus fiéis me ajudar com a panela, eu vou te explicar. Vai ser dentro dessa panela que hoje eu vou te fritar. Olha só, e eu rimo até o talo. Falou que não decora e eu penso assim. Tu não pensa em mim, mas ontem fez um vídeo para mim. Quer improvisação? Falar no vídeo, amor, eu quero ver disposição. Vergonha de estar aqui, pode crer. Eu tenho vergonha de gastar a minha mãe pra aparecer. Que nem você, tu está no YouTube. Aí, parceiro, hoje você não esmude. Tu é o Orochi no instrumental. Tu é o Orochi, meu parceiro. O estudante é o Rugal. Para que eu peguei a referência. E eu posso falar. Eu tenho lugar de fala porque eu jogava com o Orochi e com o Rugal. Inclusive com o Rugal maligno. Tá ligado? Mano, o Rugal conseguia desaparecer e aparecer atrás do oponente. Eu joguei o The King of Fighter, eu posso falar. Certo, mano? O Orochi tinha um golpinho da perninha que ele fazia aqui, ó. Mora! Mora! Mano, foi uma ótima linha pra encerrar essa batalha. Quem jogou The King of Fighter 98, nossa, sabe do que o garoto tá falando. O que, que foi esse nossa, Mel Duarte? Referência é tudo, né? Obviamente não conheço. Eu achei que você ia falar. Você nasceu em que ano? 88. Ah, não, não. Você tá suave. Você pode colar com nós da hora. 88 claro, é centenário da abolição, é ano da Constituição Cidadã. Você tá tudo certo. Pode colar com nós, Eduardo. Você nasceu, mano. Ó, a novidade que veio pro mundo é vir no ano bom, certo? Eu não respeito gente que nasceu depois de 94. Ah, então eu tô dentro do respeito ainda. Glória a Deus. Pra mim é muito difícil respeitar a gente que nasceu depois de 94, gente que não viu a Copa do Tetra, gente que não viu a Olimpíada de Barcelona, tá ligado? Gente que não lembra do Lucas Silva e Silva, tá ligado? Nossa, é um crime isso aí, é um crime. Se eu não lembrar do Lucas Silva e Silva, ela não merece nem estar mais vivendo de boa. É, eu vejo a pessoa falar um bagulho desse assim, ela fala, não, por exemplo, mano, agora, né? Gente que nasceu em 2000. Porra, mano. Já tem 20 anos. Noção do que é isso? Mano, eu olho gente que nasceu em 2000, a minha vontade é arrebentar. Tá ligado, mano? Eu falo tipo assim. Ô tio, olha a hora que vocês chegaram. Olha a hora que vocês chegaram. Entendeu, meu mano? Ai, caramba. Por favor, continua, Bernardo. Eu tô desabafando de graça aqui. Não, fora que é isso, né? Só tem Enzo e Valentina depois de 2000. Nossa. Pelo agora tem uns Benício também. Dá play aí, Bernardo. Vai. Ih, o Bernardo. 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 Ah, Bernardo, 95.
Não importa se eu começo, sabe que tu cai no meu conceito. Tu vai me responder, eu vou começar, mas eu te venço do mesmo jeito. Porque improviso, eu faço enquanto finalizo. Eu sou o estudante que chega na rima pesada e hoje eu concretizo. Porque a minha rima é pesada nesse clete. Você chega, representa, só que é moleque. Olha só, meu mano, eu tenho talento. Tu faz batalha de frente com a tua mãe, também eu faço batalha do conhecimento. Porque... sabe que eu chego, parceiro, sem ladainha. Esse castelo não é fosse minha. Eu dou ele pra minha mãe e falo, toma aí, minha rainha. Esse aqui é o amigo. Amigo, eu admito. É rua, realidade, não é Instagram que não tem filtro. Toma aí. Louco. Na vida já tomei várias porradas. Se você não se diverte com a tua coroa, menor, não posso fazer nada. Se liga, eu vou te matar. Presta atenção no sapatinho que eu vim pra mim, filha da puta, você não vai me ganhar. Agora eu assumo. Se tu chegar com o castelo, pera lá, vai lá, estudante, tá na boca de fumo. Tá ligado que tu cheirou a toa. Vem comigo, vou ver o que eu chego, manda pra linha. Desculpa se eu te xinguei, essa rima não é minha, então vem. Tá ligado, tu é estudante, mas em matéria de improvisado. Você é vacilão pela alfabetização, eu já tenho doutorado. Você tá indo de frente, com o bagulho tá doido, tu fica pior. Aí, menor, tá ligado, seja inteligente, não tem panela, mas pra tua frigideira antiaderente. Você vai ser verdade, olha essa baixinha que meu filho é uma viagem menor. Tá ligado essa parada, tá de óculos perante a rapaziada. Por que que é isso, tô entendendo nada, tu ficou cego quando tu vê uma mulher pelada. Cara, me quebraram isso. Que graça isso, cara. Nossa senhora. Segura, Bernardo. Vou comentar com as minhas amigas aqui o valor dessa punchline aí. What the fuck? Nem 20 centavos. Nem 20 centavos o valor dela. Do nada. Tinha que ter parado lá minha, no, né? Alfabetizado, o conhecimento foi bem mais foda. É? Chegou ali, deu uma cabulosa que tava lá em cima. Caraca, pode parar aí. Mas sabe o que que é isso? É o que eu chamo de desespero. É tipo quando a professora fala, gente, vocês vão ter que dançar a quadrilha. Aí você fala, ah, não. Aí a professora fala, mas vale ponto. Na hora você lança o bigodão e vai pra festa junina tranquilão. Fazer o balancê, pula fogueira. É tipo isso, o cara tá ali, já não, ele já falou tudo, ele já viu que ele mandou bem. Só que aí ele precisa finalizar no desespero. O que que rima com Ada? Uma mulher pelada. Blau, aí pra você. Podia ter falado timbalada, tijolada. Podia ter falado marmelada. Tantas coisas. Meteu mulher pelada. Mano. Nossa. A hashtag de hoje é: podia ter falado timbalada. Podia ter falado timbalada. Aí, louco. Em homenagem ao Bernardo aí pra me redimir, queria dizer que, mano, 1995 teve um dos melhores The King of Fighters aí, certo, mano? Foi uma edição muito bacana, tá? Então eu queria deixar isso aqui no ar pra me redimir com o pessoal de 95, tá bom? Mas o pessoal de 2000, mano, eu não consigo respeitar, porque pra mim vocês são os bebezinhos, as crianças. Eu não consigo entender que, enquanto, gente, eu tava ali já procurando emprego, vocês estavam nascendo, estavam no colo de suas mães. Isso é difícil pra mim conceber isso ainda, mano. Agora a gente segue, vamos seguir. Tem nosso campeonato, hoje é nossas quartas de final, semana que vem é semifinal, final, disputa do terceiro lugar. Só explicar aqui, Mel, seguinte, cada batalha tem 3 votos. Um é seu, um é meu e da Pela Ordem. Terceiro voto é da plateia aqui, essa que nos assiste. Entendeu? Vamos ver, vamos dar esse voto de confiança pra essa plateia, que inclusive tá me chamando de velho aqui. É pra isso que o jovem tá servindo. Entendeu? Tá ligado? Xinga muito no Twitch. Xinga, tá xingando aqui, tá tentando me ofender, tá tentando fazer eu ficar constrangido com a minha idade, porém, eu sei do meu valor.
tá? Ou aquela frase de todo mundo que fala uma besteira e depois vai tentar se redimir e diz o quê? Quem me conhece sabe. Eu amo essa frase. Eu também, que não quer dizer porra nenhuma, mas as pessoas acham que ela... Exatamente. É, quem me conhece tá ligado. Quem me conhece... Na verdade, ela só confirma a merda que foi feita, porque a pessoa faz a merda e fala, quem me conhece sabe, ou seja, quem me conhece sabe que eu sei mesmo. É uma frase que não diz nada, né? Não diz nada. Quem me conhece sabe. Sabe o quê? É que, né, tem um parceiro meu que ele falou um negócio, às vezes, mano, você vai num barato e a pessoa, tipo assim, um camarada seu faz um bagulho zoado, assim, uma música ruim. Como é que você fala pra ele, tipo assim, a música tá ruim? Aí ele falou assim, mano, eu não falo pra uma pessoa que a música tá ruim. Sabe o que eu falo, tio? Eu falo alguma frase genérica que tem duplo sentido. Tipo assim, aí, mano, só mesmo alguém que nem você pra fazer uma parada dessa. Nossa! Caralho, mas aí também... Que a pessoa vai embora achando que rebentou e você também não se comprometeu elogiando um bagulho que você não achou bonito. É mais fácil dar um tapa na cara da pessoa, né? Não? É isso, mano. Você é agressiva. Você é agressiva. Ó, toda semana nós escolhemos aqui o dono do Mike, ou a dona do Mike, que é aquela pessoa que, mano, mandou bem, mas às vezes não ganhou a batalha. A outra pessoa mandou melhor, ganhou a batalha. E aí a gente tem esse destaque pra essa pessoa que foi o dono ou a dona do Mike. Firmão? Informação importante, deu ruim na sua internet? Você tem 5 minutos pra voltar. Não voltou em 5 minutos? É W.O., certo, mano? O cara que tava enfrentando você, a mina que tava enfrentando você, venceu. E isso aí é o que vai acontecer. Então, mano, já dá um rolê na sua casa agora enquanto a gente tá falando e você fala assim, irmão, sai do Free Fire, sai do Fortnite, sai desses baratos tudo, tio. Nada de ver bagulho de Netflix agora. Filme do Caetano Veloso no Globoplay, Narciso em Férias, depois você termina, entendeu? Fala pra sua mãe, o Caetano vai continuar lá, entendeu? Não é hora disso, é hora de fazer batalha de freestyle, ok? Outra coisa, não esquece de zoar o Ronald Rios no Twitter pra mim, tá? Por favor. É a única coisa que eu peço pra vocês. Se o jovem pode fazer algo por mim nessa noite, é zoar o Ronald Rios, é assim... Meu coração vai redimir todos vocês e a gente vai se transformar de novo em uma grande família. Quem me conhece sabe. Certo, ó. Competição vencedorzão que vai aparecer na semana que vem. Recebe um kitzão monstro da Laboratório Fantasma. Vai chegar aí na sua casa. E uma bolsa de estudos. Aí é foda, né? Bolsa de estudos é legal pra caramba. No valor de R$1.000. Lá no site da Alura. Firmeza? Então você ainda recebe um incremento aí pra sua profissão. Uma parada que pode ajudar você a melhorar seus trabalhos na rede, firmeza? Agora, ô Bernardo, já passou o nosso break? Ah, então chama no nosso break aí. Pode pá. E as lives, Mel? Você tá fazendo umas lives? Sim, muitas, na real. Mais do que gostaria. Rolando várias. Exatamente. Mas não é isso, é o que tem para hoje, então a gente vai se virando no jeito que dá, assim. Mas o que me incomoda, na real, é que a gente tá nesse processo, né, de fazer também as pessoas entenderem que elas querem ter acesso aos artistas, mas também precisam fortalecer, não é só porque é uma live que não significa, né, que você tem que pagar sua conta de internet, que você tem que tá com uma luz para as pessoas poderem te enxergar e tudo mais. Então, o que eu tenho sentido mais dificuldade nesse processo é fazer todo mundo entender que tem que ter um equilíbrio. Não dá pra gente ficar fazendo só live de graça, sem a gente não conseguir pagar a nossa internet para estar disponível para fazer live, tá ligado? É, o famoso quer rir, tem que fazer rir, né? Exatamente. É... Fora que nosso cabelo é caríssimo, né, meu? Nosso cabelo pra ficar belíssimo, vai uma grana. Aparece feio, lembrado, o povo fala... Então a gente tem que aparecer bonito e o povo ainda não quer pagar. Fico chateado com essas coisas. Exatamente. Caralho, agora vocês chamaram no papo de mil graus. Mas você não tem cabelo, pela ordem. Você tem um talinho verde aí. Mas isso daqui é hidratado com creme da Gabi de Pretas lá. Ó, a linha da seda que ela lançou para crespo. Você não tá entendendo aqui. Não, mas crespo é alface, não é tomate. Não tem tomate crespa, tem alface crespa. Mas esse talinho é crespo, porque eu não sou um tomate feito na Alemanha. Eu sou um tomate que tem uma descendência ali, uma ancestralidade.
Você é louco. Isso aqui é um tomate de Oxum. Logicamente. Voltamos. É isso. Mano, vou sortear minhas chaves aqui que eu ganho mais, porque ficar ouvindo e ficar nessas ideias de tomate é foda. Ó, primeiro nome. Olinho versus Izel. Na verdade, Izel. Não. Izel, lembra do Izel, né? Lembro. Na verdade, não é Olinho versus Izel, não, que eu dou uma bagunçada nas chaves pra ficar uma surpresa. Então é Olinho em uma e Izel na outra. Olinho lá do Vale. Olinho e Izel. Tô ativando meu Death Note aqui. Vamos ver quem vem lá. Tomé foi divertido semana passada, hein, gente? Tomé contra Colombiana. Boa. Não, Colombiana tá aqui na última. Primeira rodada é os cabeça da chave. Segunda rodada é os adversários. Snormax. Então a gente vai ter Olinho versus Snormax. Eu não sei pronunciar o nome desse MC, eu vou ter que fazer um workshop. Snormax. Você tem que baixar aquele aplicativo Duolingo. A gente fala todos os idiomas, mas esse nome a gente não consegue. Izel versus Flor MC. É, titio. Tomé versus Pauê. Ah, Pauê é o chacoalhar o Dolly. Caralho, é verdade. É o Pauê. Colombiana versus Chagas MC. Vamos lá. Isso aí, Olinho versus Snormax. Isso. É isso aí, meu lindo. Ah, Bernardo. Como é que você pode achar que eu fico magoado com você, com essa perfeição que você exibe toda quarta-feira? Não, eu estendi um pouquinho pro 95 justamente por causa de você, porque 95 também, mano, foi... Porra, mano. Tá bom? Eu tava na escola já. Vamos lá. Chama aí. Olinho Snormax. Eu sempre dou uma olhada no chat pra ver se... Yo, salve! Fala, família! E aí, Olinho, suave, irmão? Salve, MC, o Santos tá jogando, mano. Sei que você é santista, então, informação importante. Da hora, é, mas isso. Eu tô preferindo aqui as batalhas de freestyle, que os monstros mesmo que eu quero ver tá tudo aqui. É isso. Referência a uma poesia da Mel Duarte, hoje a verdade vai ser dita. Ô, louco, chamou, hein, Olinho, aí sim. Mano, o maluco chegou embasado. Exatamente. Quem tem, tem, certo? E aí, Snormax? E aí, tranquilo? Tudo bom, irmão? Salve, Snormax, pô, irmão. E aí, Olinho, satisfação. Saudade de tu, cachorro, eu lembro de tu. Ô, valeu, mano. Também lembro de você, cara. É nóis. E Olinho, cara ou coroa, meu mano? Porra, eu não tenho sorte nesse bagulho, mas vamos ver. Quero o cara. Bora ver. Porra. Deu cara, mano. Você tem sorte. É nada. O cara jogou pra ganhar, não acredito. Cara, caralho. Começa pra nós, Japa. Começa aí, Snormax. Começa, mano. Tamo junto, cachorro. Mano, instrumental 1, então. Snormax começa no instrumental 1. Olinho responde no instrumental número 4. Firmeza, meu Deixa mano? Eu só achar aqui rapidinho pra não ficar falando na hora, rapidão. Tá tudo certo, meu mano. Nós também esperamos, tá tudo certo. Que certinho. Ok, é isso. Só tempo. Tranquilo. Pode pá? Pode pá. Então, mano, Snormax, é tudo no seu nome. Boa batalha, meus manos. Feliz de ter vocês aqui de novo. Pô, eu que agradeço de estar aqui. Isso aí é instrumental 1, certo? Instrumental 1. E Olinho no instrumental 4, depois inverte. Pode pá.
Yau, tá dando pra ouvir suave com a voz? No beat? Sim, senhor. Sim. Tranquilidade, eu começo, pois sou pioneiro. Tá vendo que assim que só faz esses freestyleiro? Você não entende, olha só, vou te explicar. Eu sou pioneiro, igual um furacão, tu vai rodopiar. Tu é olhinho, já tá tudo bem. Você tá vendo como eu vou além, e é por isso que teu nível já tá aquém. É olhinho, eu sou japonês, parceiro, olhinho eu tenho também. Tu tá vendo, olha só, sem migué, meu olho é puxado. E agora, mano, já vai puxar teu pé. Mas assim, como eu falo, tu é otário, tudo bem. Eu vim passar a visão, pois eu sou muito visionário. Tu não entende, sempre pensando aqui no meu futuro. Aqui nesse futuro, caminhada, eu me estruturo. Você tá vendo, olha só, eu já faturo. Por isso, mano, olha só que eu já cultuo tudo aquilo que é sobre o hip hop. Tu não entende nada, tá vendo, mano? Te deixo em choque. Aí, carai. Começamos bem. Olinho, tudo no seu nome, meu mano. Eu mesmo. Deixa eu só achar aqui o instrumental. É o instrumental 4, correto? É isso, correto. Demorou. Satisfação, mano. Tamo junto aí. Mas, isso é batalha, então não vou abaixar a bola aí. Legal, você quer falar de japonês? Ah, vou te matar mais uma vez que a rima flui. Já que você quer falar de japonês, isso é Samurai X e eu sou cego te matando, sou o Sui. Fechou? Então abaixa a bola. Sinceramente, sabe que pra mim cê leva bala. Te matando de katana, não é furacão Katrina, porque eu faço no olho do furacão com a rima. Viu como se faz uma construção? Agora na sua mente faço subtração. Você é visionário, prega ideologia ser seguida, mas eu sigo o que eu quiser, afinal sigo minha vida, entendeu? Não me rendo ao padrão, e você é o tipo que se rende ao patrão, já que você é japonês, eu faço uma fusão, arigato gozaimasu, matei então, tchau, já tomou um pau, fazendo freestyle assim, sou sobrenatural. É louco. É isso, instrumental 1, né? Instrumental é um, Olinho, mas faz o que você quiser, tio. Depois desse verso aí. Demorou, mano. Oh, ei, Demorou. Ah, eu vou fazer tranquilamente. Você quer falar de olho? Eu vou tacar o seu corpo dentro de um pires. Eu sou Ares, Marte trazendo sua morte, sou Horus, aceitei sua íris. Viu como é que se faz filho? Sabe que na batalha eu já puxo um gatilho. E isso é trem, eu sou o Big Train, tipo blues, melancólico. Ou te joguei no trilho, cê não vai saber me interpretar. Acho que é por isso que cê não vai passar. Não é Snormax, que eu sou Snormal. É o seu padrão, que hoje eu vim pra quebrar, cobrar. Faço verso pra te cobrir, cê viu a métrica que eu faço. Você não pode pegar. Por isso que eu vim pegar de quem me pega. Faca ou foca, a sociedade cega. E eu sigo nessa saga, vida tá salgada. Só que eu te corto com a adaga. Verso que te indaga, te indaga. Lembra que eu sou tempestade de areia, meu flow é draga. Ou dragão, dragão de Komodo. E a você, você sabe que eu não me acomodo. Vai instrumental 4, né? Ele vai. Pode ir pá. Só vou ajustar aqui, tranquilo. Opa, entrei um de novo, perdão. Yau. Tá suave, né? Tá suave, né? Yau. Tá vendo que minha rima em brasa, não vou abaixar a bola, pode mandar só Oliver Tsubasa. Por isso, te falo, teu verso foi corroído. Sinceramente, mano, você perdeu teu sentido. Do nada a voz ficou grossa, né? Não, o teu fudido. Qual foi? Tu tá rimando ou tá sendo possuído? Não entendo, como é que fala de subtração? No final, nas minhas contas, você é mó cuzão. E sabe, vai ser rimando, tá vendo? Se desmonta, é subtração. Nacional, deixa na minha conta. Irmão, tu tá vendo, vou ganhar os títulos.
Não importa, mano, cara, o que que for currículo. Você é Samurai X, tá vendo? Se compara. Aqui você entra em extinção, meu cara. Tá vendo que aqui eu trago uma Simassara. Sou Akira Kurosawa, tu tá vendo extinção nas Simassaras. Te falo, sou o último samurai. Por isso, nessa cima, garanto que você cai. Você fala de trilha sonora, tá vendo? Todo respeito, nem assim pra você ser trilha sonora do gueto. Andar aqui uma poltergeist ali no meio. Começamos muito bem. Começamos muito bem. Olha. Bernardo, por favor, coloca ali no chat a enquete para o povo poder participar. Eu quero ver o que que o povo vai dizer. O que é que o povo vai dizer? De minha parte, eu gostaria de começar dizendo: estou chocado e estarrecido. Olinho, que capacidade é essa? Foi incrível. Foi incrível. Quem viu, viu. Que freestyle lindo. Sério, pra nós as referências, mano. A liberdade, a precisão técnica. Eu fiquei de cara. Eu gosto do Snormax pra caralho também. Mas a forma como o Olinho embalou os dois versos, o primeiro e o segundo, mano, fazia tempo que eu não vi um negócio desse. Ó, eu sei que o povo gosta de terceiro pra ver sangue, pra ver correr o bagulho, mas, gente, pela ordem, me fala aí sua opinião, mas eu iria de Olinho aqui, mano. Tô indignada. Tô só a Emília quando a jaca caiu em cima, tô no chão agora nesse momento. Tô só a boina da Kelly Key, né? Tô só o macaco do latino quando foi atropelado, eu tô jogada no chão. Tio Elvis, lembra do Tio Elvis? Tô só o Tio Elvis quando foi atropelado, assim, tô sem... Assim, eu nunca consigo... O Snormax, ele manda bem, ele é massa pra caramba... Mas o Olinho, ele chegou assim, ele chegou pra humilhar o Satanás. Chegou dando então, bica na cara do cão, era isso? Dando bicuda na cara do cão. Aí a gente não tem nem como, assim, eu sempre gosto de terceiro round, mas eu acho que o Olinho, ele já conseguiu aqui, já, ele atingiu mais do que o adversário, ele atingiu os jurados e a população brasileira. O Brasil parou nesse freestyle. Eu acho que o Olinho é capaz de derrubar o presidente. É agora que essa porra vai pra frente mesmo. Mel Duarte, seu voto, por favor. Olinho, Snormax ou terceiro? Ai, gente. É, você que vai decidir. Que pariu. Chat decidiu o quê? A opinião pera, é do pera, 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 pera. Deixa aqui a Mel falar a opinião dela. Pera aí. A minha opinião é, Olinho, foda. Pode falar palavrão? Pode. Foda pra caramba, pesado demais, mas eu achei que nessa segunda aí também o Snormax deu umas letras braba. Deu. Eu gostaria de ver o terceiro. Ah, então você e o pessoal do chat chamou o terceiro, teremos um terceiro, então. Teremos um terceiro. Bom, é isso. Quem terminou? Snormax terminou? Certo. Sim. Então, mano, meu mano Snormax começa, meu mano Olinho responde. Terceiro round. Senhores, parabéns pelo alto nível de suas rimas, pelo empenho intelectual, musical, pela precisão cirúrgica em seus verbetes bem encaixados nesse freestyle. Que a Deus, que Nossa Senhora da Boa Rima guie suas palavras nesse terceiro round. Por favor, Olinho começa, instrumental número 6. Não, Snormax começa. Snormax começa instrumental número 6. Pois então. Tá muito alto o beat? Tá bom. Tá bom? Yeah. Uh-huh.
Eu lembro bem que você falou de katana. Aqui é Mortal Kombat, te mato igual Kitana. Mas sinceramente, ô teu cuzão, isso é katana. E eu tô catando, mano, os teus restos dos corpos do chão. Então, você quer falar de subtração? Tá vendo, mano, que essa daqui é tua retração. Tá tudo bem, nessa batalha Snormax te subtrai. Só que aqui é a Twitch, então aqui o sub atrai. Tá vendo, mano, cara, assim tu segue a vida. Mas eu tô te falando que pra mim tu é um verme. Aqui no instrumental eu me sinto imortal. Você segue tua vida e garanto que a morte tenta e me segue, mas não alcança. Tá vendo, olha só, da tuas areia. Sinceramente, mano, dá até vergonha alheia. Furacão de areia, tá vendo, é tua treta. Mas se má com você, perdi meu tempo na ampulheta. Então, olha só, sou mestre de cerimônia. Invencível, indestrutível, então posso ser zonhas. E é isso mesmo, tu tá vendo, teu cuzão. Da tua areia, areia demais pro teu caminhão. Satisfaction, mano. Deixa eu só aumentar aqui. Certo. Instrumental número 6, meu Manolinho. 6. Ok. Demorou, tá bom, tá bom. Tá suave, tá suave. Tá suave, né? Tá suave, né? Yeah, satisfação geral, satisfação mais. Oh, cê quis puxar de novo pro assunto de katana. Quis puxar de novo pro assunto de katana. Brota com seu quinteto pra ver se tu é penta. Eu rimo como Mário Quintana. Viu como é que se faz? Fazendo verso bom, eu venho trazer a paz. Mundo falta empatia, falei Mário Quintana. Na verdade, na sua vez. Oh, tentou e eu sou o Sérgio Vaz. Aí, fica quietinho que eu faço verso que é bom. Se atropelo como Cena pilotando um kart, mas eu não quero o nacional, eu quero história, tipo a Mel Duarte. Então, fechou, eu faço referência com o que tá aqui. Cê quis falar até de tempo e ampulheta. O tempo é só uma desculpa pra quem não alcançou o objetivo, ou pra quem vendeu a alma pro sabe com que eu ia completar, né? Ou só que no fim eu vim pra te representar. Eu quero representar quem se sente representado, mas o seu tempo te fez ser fracassado. Eita! Mel Duarte, você é a nossa convidada, você começa. Agora não tem como escolher terceiro. Não tem, tem nem o que falar. Ó, o Snormax, sagacidade nas palavras, porém Olhinho trouxe referências vivas, né? Sem palavras, Olhinho. Cabuloso, cabuloso. Falou cabuloso, ideia mil grau. Pela ordem. Eu só tenho uma palavra a dizer. Dig. Satisfaction. Muito ligeira. Mano. Eu acho que é Olhinho também. Pra mim é Olhinho. A enquete já tá no ar, meu mano Bernardo. Certo. Olha. Sérgio Vaz, Mário Quintana, Mel Duarte, triangulou com o Mário Quintana, que tá no além, voltou aqui pra geração nova e falou assim, mano, e tá entregue. Achei lindo. Chamou, mano. A tríade. Achei lindo, achei lindo, achei lindo. Ó, rapaz, que beleza. Tô só esperando aqui o povo da enquete, o que o povo vai dizer, tá ligado? Se vão de Snormax. Gostei, o Snormax chamou no Tsubasa ali também, só quem catou as referências, os caras virou ali uma hora, teve uma parada ali que foi só batalha de anime, só quem assistiu os animes é que sabe, entendeu? Os caras da TV Globinho que foi desempregado pela Fátima Bernardes, tudo chorando, tá vendo como as pessoas assistiam o que nós passava? Olha que beleza de batalha, senhores, senhoras e senhores. Tô aqui feliz, viu, mano? Nível. Hoje a igreja aplaude de pé. Aplaude, mano, aplaude. Snormax veio pesado, Olhinho veio pesado, mas Olhinho... E aí, quanto foi o chat? Ih, tio... Olha lá. Ah. Olhinho, parabéns, meu mano. Snormax, muito obrigado. Obrigado, mano, obrigado. A satisfação, mano. Nice. Você tá na obrigado. Próxima fase, guerreiro. Olhinho, é nóis, parabéns. Irmão. É isso, tamo junto. Oh! Emicida, posso te pedir um bagulho, irmão? Claro. De coração, manda um salve pro Alê, mano. Da Bahia, o Alê.
Certo. Mano, o menor é brabo, cê é louco. E aí, meu mano Alê, diretamente da Bahia, aquele salve do Emicida, tamo junto. É aí, pessoal da RN, amo vocês, mano, é isso, eu tô aqui por vocês, porra. E é isso, tamo junto. Que foda. Que foda. Bernardo, é Isel e Flor MC. E aí, Flor? E aí, Flor? Salve, tô me ouvindo? Perfeito. E aí. Tudo bom? Salve, salve. Tudo bem, Flor? Tudo bom. Salve, Emicida, salve pela ordem, salve, meu, satisfação total. Salve. Nossa. Qual foi? Fala se dá pra me ouvir. Tô te ouvindo, mas você tá com a voz meio São Pedro, assim, tá tendo um eco na sua voz. Tá tendo eco ainda? Tá. Pois eu vou tirar o fone, um minuto. Fala tu, Emicida, como tá? Agora melhorou, só que parece que você tá mais longe do microfone. Ô, oh, tô perto do celular, que é o mais próximo possível. Gisel, faz aquele pedido que a gente lá, do que, pai? Do que, pai? Do apertar pra falar. Ô, oh, eu tô usando isso. Tá? Mas aí, você não tá, você tá pressionando o tempo todo, não tá? Aí. Demorou. Fala aí, Zé. Tá ouvindo? Sim. Então. Demorou, então. Como é que mas tá dando eco. Tá é só pra cá que tá dando eco? Ou será que tá dando eco? Entendi. Mas e na hora da rima? Entendi. Fechou. Flor, caro coroa. É sempre coroa. Ó, deu cara. Isel escolhe. Quem começa, Isel? Flor começa. Instrumental 5 e instrumental 8. Flor ataca no instrumental 5, Isel responde no instrumental 8. Boa batalha pros dois. 45 segundos, Deus abençoe. Tá dando pra ouvir suave aí o instrumental? Tá sim. Ó, Isel. Yo. Assim, ó. Então, Isel, agora eu te bato daqui até Israel. Pode ajoelhar, orar pro céu, que a testemunha da sua morte hoje é a mel. A flor te mostrando o gosto do fel. É isso mesmo, agora cê vai ela para o beleléu, parceiro. Porque agora cê tá é muito fudido, que cê trombou a mina que bate quanto gatilho. Porque é isso mesmo, nós gostar de trocação. Não venha para o meu lado com acariciação nas palavras. Porque isso daqui é rimar com alma, é rima que vem e bate, é contra-ataque. Eu quero ver se você tem palavra pro combate, porque se não tiver agora, cê vai se perder. Bateu comigo agora, cê nem vai entender tudo que eu vou te dizer, porque saiu, foi lá de dentro, a flor mostrando coerência e muito talento. Então, cê pode procurar, que aqui cê não vai encontrar, porque é isso mesmo, a flor, aquela pior do seu jardim, aquela que tem gosto pior que capim. 45 segundos, Isel. Tá dando pra ouvir o beat, tá? Sim, senhor. Pode ir pá. Ih, carai. Cadê o som dele? Tá ouvindo? Aham. Agora sim, vai que vai. Salve, flor. Ei.
Demorou. Ah, ei, você falou que vai rimar tem Israel e que hoje você vai decretar a minha ida pro céu. Só que eu me defendo com as minhas rimas. Se você é Israel, hoje você entra em confronto com a Palestina. Isso daqui não é mais que irmão, mas eu nunca que apoio essa guerra por causa de religião. Porque Deus não disse isso não, ele disse ama próprio do mesmo jeito que cê ama o irmão. E você disse pra eu não te acariciar uma parada, beleza, flor, eu vou ter que te esmagar. Quem disse que eu ia te acariciar? E se você quer porrada, é porrada que eu vou te dar. É você que tá pedindo, então não vem reclamar, porque tudo que você pede eu tô aqui pra te dar. Você é a flor do meu jardim, igual capim. Eu tô aqui nesses campos, eu sou mais que alecrim. De mim que você tira seu sustento, ô otário. Eu sou bem mais que isso, eu sou latifundiário. Porque a flor vai virar presunto, latifundiário. Pode ir hoje que eu fiz mais um presunto. Volto no beat 5, é isso? É isso aí, abençoado. Continua aí. Vai que vai, vai que vai. Não olha pra nós, não. Vai que vai. Só soltando, um minuto. O Mamute tá adorando. Eu tô vendo o Mamute no chat. O Mamute tá adorando. Ele cai pra salve, trás. Salve, Mamutão. Você deu um salve em mim, salve pra você, cachorro. Ei, vem com nós, então. Vem com nós, então. Ah, ei. Ah, então qual que foi, flor? Vou te dar um papo de gênio. Porque pra mim, você precisa de uma partícula de hidrogênio. Porque, tipo, eu escuto sínteses aqui, não tem luz solar. E eu acabo com a sua fotossíntese, tipo assim. Mano, eu sou gênio, é natureza, é de noite. E a gente disputa oxigênio. E porque você sabe, eu vou dizer. E se a gente disputa, eu vou ter que pegar pra mim e tirar doce. Porque você sabe que eu vou te explicar. Você quer agressividade, eu quero ver se você tem peito pra peitar. Porque você falou que é mina que gosta de trocação. Pra parabéns, eu também, eu não escondo a cara, não. Eu tô botando a cara, cê sabe, Zé, eu te mata. Tipo, eu dou a cara e cê pode dar tapa. Tipo, mesmo que é esse que é o legado. Rock Balbo, eu tô cansado. E pra bater, eu tô dando é o outro lado. E cê pode vir, que eu posso tá na parede. Eu dou a reviravolta quando eu me encosto na rede. É isso mesmo, pra fechar, pode pá. Quero ver se essa mina vai responder tudo que Zé vem atacar. Olha o olho da Pela Ordem, olha o olho da Pela Ordem. Tô adorando. Flor, tudo no seu nome. Oito. Instrumental, oito. Pode pá. Alto nível. Você falou que é agropecuário, é isso mesmo? Então eu digo que eu sou diferente, porque eu sou do Mato Grosso, tenho consciência. Então, parceiro, não fecho com esse tipo de gente. Então é isso, agora moiou pro seu lado, falou do alecrim, se achando aí o alecrim dourado. Mas, parceiro, aqui é outros esquemas, é isso mesmo, eu te mostro qual que é do problema. Ó, você falou até qual que é o papo de Deus, pelo amor. Agora vai pagar, diz que sabe da mensagem, qual é pastor, vai querer interpretar. Tá, cada um na sua interpretação. Então fica na sua, meu irmão. Eu não tô nem aí pra qual que você vai dizer. Eu só vim mesmo para fazer tudo que eu fiz. E eu demonstro, é isso mesmo. Agora eu mostro qual que é do monstro, ó. Que você só falou. É isso mesmo, mas metade ninguém escutou. É isso mesmo, então agora eu já mostrei. Que é isso agora, logo eu já logo picotei. É, meus amigos, é, minhas amigas. Uma batalha de freestyle, ela tem alguns ingredientes. É isso mesmo, tio. Chegou, Flor chegou chamando pra trocação já. Entendeu? Já desceu arregaçando as bangas, falou, peraí, segura meu celular. Tirar meus brincos aqui. É. Segura minha Didian aqui, que, que agora ele vai ver. Malandro. Ela já chegou, tipo assim, peraí. Lembra do daquele filme, O Grande Dragão Branco, que o cara mexia o peitinho assim, ó? Vocês lembram desse filme? Que o cara falava, bonito, mas tijolo não revida. Foi desse jeito que a flor chegou. E a plateia gritava, Chon-Li, cê tá louco, tio. É muita sessão da tarde, mano. Ó. Mel Duarte, você é nossa convidada. Você vai votar primeiro. Quem? Izel. Não faz isso, não.
ou Flor MC? Temos duas opções. Ou terceiro também. Ainda estamos aqui no primeiro momento. Também tem o terceiro. Precisa dar justificativa? Não. Aqui fritando os pensamentos. Várias ideias. É isso, a Flor chamou pro papo, pesada, curti muito o flow. Mas, Zé, o capim não vira presunto, tá ligado? Flor, meu voto vai pra Flor. Capim não vira presunto. Olha o sorriso da Pela Ordem. Olha o sorriso dela. Ai, gente. Pela Ordem, pra onde nós vamos? Olha... Eu vou dizer primeiro o que eu voto e depois justificar. Eu vou pedir um terceiro por motivos de... A Flor chegou tacando tamanco na cara do Izel. E aí eu senti que no primeiro momento o Izel tomou essa tamancada na cara. Aí ele falou, ah é, levei a tamancada? Então calma aí. Aí ele foi, jogou o quichute dele na cara da Flor MC. Aí eu falei, agora a Flor MC vai vir na facada nele. Ela vai dar uma facada nele. Aí ela veio mais de boa. E aí, assim, eu achei que no segundo ela veio mais de boa. E se ela tivesse, né, acho que ele veio mais ali pesado. Ele falou ali do capim virar presunto. Também teve uma coisa um pouco masoquista da parte dele, que ele falou, pode bater de um lado, bate na, do outro lado da minha cara. Rolou um negócio rolou, meio... Rolou. Eu senti que o Izel curte um rolê do ali do látex. Se alguém quiser dar uma chicotada nele, acha que tá tudo bem. Ele, né, ele tá tranquilo com isso, né? Ele é maior de idade também, que a gente perguntou semana passada, então tá tudo bem. Então eu vou querer ver um terceiro pra ver se esses sapatos voltam pro pé ou se eles vão tacar a pedra, como é que vai ser. Quero ver sapato voando na cara do amigo. Eu achei o Izel muito bom, mas eu quero ver um terceiro também. Porque a Flor abriu a batalha de uma forma magistral. Ainda veio num swing meio gangsta, né? Anos 90 aqui, calma aí, calminha, falando, pá, trocando aqui. Ah, mano, aí o Izel veio na febre, tá ligado? Respondeu bem. Acho que na segunda a Flor não desempenhou tão bem, tá ligado? Então eu gostaria de ver esse terceiro também. Bernardo, como é que tá no chat? Então é terceiro. Bora. Quem terminou? Flor terminou, Flor começa. Instrumental número 2. Por favor, os dois no instrumental número 2. Essa ideia do masoquismo foi foda, hein? Rolou mesmo, eu vi. Vai ser rimando. Toda semana é um Dolly sendo chacoalhado aqui. Ó. Você falou de fotossíntese, de respirar. Eu digo que é isso, é verdadeiro. Você falou que tava só respirando de noite. Aqui a gente respira mal o dia inteiro e todo dia. Bem-vindo a São Paulo, só aguentar a atura. É isso mesmo, então a gente mostra qual que é a rua. E você veio, fala de tirar o ar. Eu sou a flor, é fotossíntese, ajudo a respirar. Através de palavras, através de munições. É isso mesmo, através de insinuações. Sempre naquela palavra que é bem engatilhada, aquela que atinge o alvo, é acertada, porque gastar palavra ao vento, isso geral faz, é isso mesmo, até papagaio fala. Então eu venho aqui agora, mostro que eu sou sagaz. Quando a gente fala, geral se cala, porque presta atenção quando a ideia é boa, é isso mesmo, e depois o barulho que ecoa, porque quando a ideia é boa, o barulho é a consequência, mostrando o rap que tem muita essência. Meu mano Izel, tudo do seu nome. Tá ouvindo? Tá ouvindo suave? Ouvindo suave. Demorou. Deixa o beat vir. Só carregar. Eita, que beat louco. Ei, ó, ó. Ei, ah, ah, ei, ah.
Qual é flow, MC? Tu é tapado, eu vou explicar. O que que foi? É tão difícil se prestar e escutar. O fato de respirar é só um conceito. Seu cérebro não é oxigenado e não pensou direito. Cê não pensou na resposta, você não pensou no taque. Tipo, por isso que no segundo cê sente o baque. Porque cê sabe que essa é a parada. Cê é a flow, o gás carbono é igual essa rima. Pra mim não serve de nada. Cê pode despejar no ar que eu não quero. Cê passa vergonha, só que não sabe que Zé é da Amazônia. Tipo assim, eu falo com as paredes. Eu só apoio a gente, taca fogo em outro tipo de verde. Desse tipo de verde que o Bolsonaro faz, não. Porque esse cara, mano, é só vacilão. E 2002 é votação pra não colocar nenhum corrupto e nem colocar um cala ladrão. Porque cê falou que cê ia respirar. Demorou, né, mano, que eu rimo sem alvoroço. Como é que cê vai respirar se a minha rima é uma estaca? E no momento de agora eu enfio ela no seu pescoço. Olha, posso começar, pessoal? É. Vou começar. A minha inclinação, devido aos dois primeiros rounds, estava correta, sacou? Eu acho que a flor começou de um jeito magistral, repito. Começou de uma forma magistral. Mas no segundo, não teve o mesmo desempenho. E no terceiro, também não. Ficou um pouco mais perdida as ideias, ficou buscando ali. Às vezes você sente que o MC ele tá buscando uma linha, ele tá buscando uma forma de encaixar aquela levada. O Izel, você sente a busca também, mas acho que ele foi mais preciso, inclusive de trocar com ela e de buscar algumas palavras também que estão fora do senso comum, né, mano? Eu gostei muito da rima da síntese com a fotossíntese ali que teve na anterior. Eu acho que agora os dois brincando nessa coisa do oxigênio aí, ele conseguiu pegar isso aí e trazer de volta também. E gostaria de dizer para as pessoas que estão aí na sintonia que é isso aí. Na batalha de freestyle, você também aprende sobre biologia. Entendeu? Então, meu voto é Izel, minhas amigas. Pela ordem, por favor, você concorda comigo? Você discorda de mim? O que você está pensando, pela ordem? Eu concordo com você e eu estou pensando numa coisa aqui que me preocupou. E Zé é um menino que eu não me lembro se ele... Esse menino, ele tá causando um problema. Eu tô achando que a Polícia Federal vai bater na minha porta logo mais por causa desse menino. Porque, ó, primeiro ele lança a braba de masoquismo aqui. Eu não lembro se ele era maior de idade ou menor. Aí agora ele veio me falar de fogo no verde. E Zé, tua mãe sabe dessas coisas, que tu fuma essas coisas? Tem uma preocupação aqui. Quero saber se tua mãe tá ciente, se você tá com as vacinas em dia, se você toma mucilão antes de dormir, como é que tá a sua vida? Porque você é um menino muito jovem, parece ser um menino que não tem nem 18 anos. Então, por favor, né, a gente tem essa preocupação. Mas o meu voto é o Izel. Mel Duarte. E mais delongas, Izel chegou chegando. Foi uma responsa. Meu mano Izel. Ô, Bernardo, como é que tá a nossa enquete? Ah, deu Izel, então, deu 3. Parabéns, Izel, você tá na próxima fase, mano. É nóis, irmão. Aí, você flor, é da onde, mano? Viu? Você é de eu onde? Eu sou de Fortaleza, pai. Ah. Quer dizer, eu moro em Fortaleza, mas fui nascido e criado em Manaus. Vim pra cá em 2017. Ah, peguei a rima da Amazônia ali, foda. Pegou. Flor! Salve, Flor. Salve. Muito obrigado pela performance. Parabéns pelo primeiro verso, mano. Arrebentou. Tá ligado? É foda. Isso, foda. Só espero agradece mesmo. Você aí. Ah, eu também, com tu certeza. Tu foda, Flor. Maravilhosa. Foda. Satisfação. Salve aí pra todo mundo, mano, lá do Mato Grosso, tio. Eu sou lá de Cuiabá. Eu moro em São Paulo, mas eu sou lá de Cuiabá. Então, salve aí pra todo mundo lá de Cuiabá. É nóis. Demorou, é nóis. Valeu. Bernardo, próxima. Tomé versus Pauê. Agora é hora de chacoalhar o Dolly. E aí, Pauê? E aí, Pauê? É. E aí, Tomé? Opa, salve, salve, rapaziada. Tudo bem, irmão? Tudo bem, graças a Deus, os senhores e as senhoras. Salve! Caralho, que formal que você chegou, cara. Né?
Estamos muito bem, obrigado por perguntar. É isso, tudo nosso. E aí, Pauê? Pauê tá mutado, né? Pauê foi comprar um dolly. Será? É o momento. E aí, Pauê? Vai dar tudo certo, pessoal. Vai dar tudo certo. Vai, vai. Já tá aí. Ó, tá de boa, tá suave. Tá tudo certo, tá tudo certo. Ô, alto nível, hein? Gostei das duas batalhas que a gente já teve, hein? Gostei demais. Muito todo bom. Mundo. Todo mundo. Entre os vencedores, os que não venceu. Achei lindo. De verdade. Esplêndido. Esplêndido. Boa palavra, esplêndido. Eu gosto. Esplêndido. Fico de cara, mano, como a galera consegue raciocinar tão rápido em cima de um flow, assim, tipo... Dois lãs, às vezes a gente demora uma cota, tá ligado? Pra ter uma segurança pra falar um texto. Você fica lá ensaiando a vida pra poder apresentar o bagulho numa final e a galera chega com sangue no zóio a cada 45 segundos, é surreal. Eu tenho uma dúvida sobre slam e agora sobre batalha. Eu quero, vou aproveitar esse momento pra tirar dúvida com os dois, MC e Mel. Eu sou uma pessoa que eu tenho muita facilidade de rimar, só que eu só rimo bosta. E aí eu quero saber se existe uma categoria onde eu possa me encaixar. Existe um mundo para mim? Para o meu talento? Aí é foda. Com certeza, pelo amor, como assim? Claro que existe. Porque eu me sinto assim, perdida no mundo, sabe? Eu quero fazer alguma coisa, eu quero seguir carreira aí. Eu ganhei até uma camiseta escrito rime como uma garota, agora eu quero seguir carreira. Pela ótica, com todo respeito, com todo respeito. Então, bosta é só ponto de vista, mano, tá ligado? Às vezes alguém acha que é, o que é bosta pra um pode ser o adubo do outro pra o bagulho ficar doido, tá ligado? Caralho. Olha, agora motivou mesmo, hein? Braba, é isso mesmo. Cola no Islã das Meninas, e aí, Pauê? Manda umas rimas lá pra nós. Ah, eu vou. Pauê chegou aí, Bernardo? Ih, gente. A rinha das produções aqui. Louco. 45 segundos para Morgado. Já da hora, uma batalha da produção. Né? Matar ele. É a batalha da produção, ia ser maravilhoso. Nossa. Bernardos versus Morgado. Mata ele. Mata ele. Mata ele. Chamou no relógio, mano. Caralho, que saudade de uma bagunça na rua, meu Deus. Menina, uma batalha, me fala. Tô aqui. Me fala. Tem energia. Saudade de uma aglomeração, né, minha filha? Porra. Nossa, tá caos. Sério. Ô, mano, eu vou chorar quando eu ver o Ibirapuera. E aí, Pauê? Eu vou reagir. Ele tá mutado, tá dando pra ver o microfone dele aqui, tá mutado. Aqui não. Ah, é coisa da pela ordem, então, que constrangeu o mano com essas ideias masoquistas dela aí. às vezes o mano é crente, ela fica falando essas ideias aí de duplo sentido, mano, o cara fica tipo... Não sei se eu vou colar nisso pra ser rimando de novo, não. Mas na hora que nós lemos um salmo também aqui, ninguém vê, né? Na hora que nós falamos a palavra do Senhor, ninguém valoriza. Tá ligado? É sempre assim, pela ordem. A gente é sempre julgado pela coisa que a gente fez que é mais questionável. Ninguém vê a beleza do que a gente plantou pelo caminho com as nossas sementes. Pois é. Exatamente. Acertando a vida toda, erra uma vez, vai estar uma câmera fumando, produção, plateia, geral, mano. Por isso que a gente já faz a pose na hora do erro, que aí pelo menos sai bonito. Essa é a minha filosofia de vida. Se vai errar, faça close. Uma vez a Elisa Lucinda falou um negócio muito bom. Ela falou, já que você decidiu errar, então pelo menos erre grande. É isso. Errada não tá. Muito bom, né? Aí, você que tá no chat aí, ó, comentando, se tiver o contato do Pauê, liga no Pauê, mano. Fala, falta 2 minutos e pouco, tio. Avisa. Dá um salve nele.
Senão ele vai perder de W.O. nessas quartas de final aqui. Pô, cara, mas é triste que, né, mano? De W.O. ou não, o cara vai perder do mesmo jeito aí, porra. Mó triste. Caralho, você tá confiante também. Louco! Você tá ungido. Você tá ungido pela Nossa Senhora. Se eu fosse Cauê, aparecia agora nisso daqui pra tirar limpo. Se eu fosse Cauê, eu tirava no Hadouken também, nervoso. Nossa. Ele, sabe o que ele tá fazendo? Ele tá esperando pra ser com emoção. Ele tá esperando dar 10 segundos. Ele vai entrar. Exatamente. É isso. Mamute. Pior mamute. Que acho que é a segunda vez que o Tomé fica na pendura, né, com alguém. É mesmo? Papo reto, mano. É complicado. Que da outra vez não teve alguém que também quase... É, ó. Tá bom, por favor, chama a vinheta. Brother. Anota a data, pros meus que ainda vão chegar. 2-0 e olhe lá, deixo aqui meu testamento. Um velho apaixonado, lutando contra o vento. Parte o trem, eu também, tudo me faz recordar. O céu é o limite, há tempo pra sonhar. HIPHOP, apenas folhas então. Diz quantos manos ainda fogam como bolhas. E o trampo quando sai, quantos cai, quantos tem. O que atrai, sua conclusão, pense bem. Orgulho e divisão, forme opinião, propaganda e apelação. Destacam um em um milhão. Informação vem tão fácil, pra que se preocupar? Alguns ditando regras e eu preciso me ocupar. Sei que tudo passa e as traças não levam. Meus versos são eternos pra aqueles que observam. Haja o que houver, seja como for. Mais amor, por favor. Brother! Gatilho. Aí, estão me ouvindo, né? Estamos ouvindo. Estamos ouvindo, Pauê. Estamos ouvindo. Fé em Deus. Ó. O bagulho Tomé, para, parça. Como Tomé, que faz cara, automático após isso? Como estou... faz o automático? Cara. Peraí, eu queria deixar o áudio automático. Tomé, cara ou coroa? Eu escolho coroa. Não tá automático, tá vendo? Eu falei, vocês não ouviram. Deu coroa, nós ouviu, Pauê. Calma aí, cara. A gente tá te ouvindo, Pauê. Respira, respira fundo aí choque, também, porque mano. O clique para. Aqui, ó. Coroa. Tomé, quem começa? Já que o amigo tá afobado, começa aí, mano. Caralho, mano, leva uma mesmo. Caralho, que bagulho louco. Instrumental, 7 e 6. Pauê começa no 7, Tomé responde no 6, depois inverte. Vai lá, Pauê, tudo no seu nome, 45 segundos. Fechou, mano. O bagulho não tá no automático, espero que fica da hora. Vai ficar, fé em Deus, Jesus é conosco. Aí, espero sentir a base aí, vamos que vamos. Só no teste, fazendo a rima, porque a rima é da peste. Como eu falei, eu vou chegando do Everlast, aê, eu vou tomando de assalto, até porque o pensamento fica lá no alto, ele é Tomé, a rima vale uma tapioca original, mas agora eu vou matar o carioca, espero tá ouvindo tranquilão, porque aqui eu faço minha rima e deixo esse mano ao caixão, aê Tomé, eu nem sei o que falar, eu vou mandar o Tomé naquele lugar,
E aí, irmão, eu vou pro povo. Vou vidente assim, pensamento igual o povo. Esse é o Tomé e não representar o povo. Se é carioca da gema, é da gema do meu ovo. Aí, irmão, mano, meu Tomé, eu vou chegando no freestyle, eu corto sua fé, porque o freestyle, a gente já percebeu, hoje eu te degolo, pode me chamar de Deus, porque cada um é o seu Deus, essa é a ideologia, hoje eu vou chegando, né, matando a poesia, essa é a poesia, porque a rima é muito brava, como eu sempre falo, a gente extermina com as palavras, e não vai ter a plantação, se é carioca, já acabou o tempo, irmão? Tomé, 45 segundos, Tomé. Qual é o beat? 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 É o número... É o número 6, é o número 6, por favor. É isso. Quase 10. Eu gosto... Aí, ó, eu gosto dessa escola. Aí. Tranquilão. Tranquilão. Ai, ai. Complicado aí. Aí. Claro que é complicado, esse cara não me estressa. E com certeza, mano, eu nunca vou ficar de promessa. Mas na moral, eu não fico de promessa. Demorou 25 anos pra mandar uma merda dessa? Qual que foi, não, mano? É esse que é teu papo. Agora você apanha, vai tomar só disso papo. Eu tomo de assalto, você é agiota? Que maluco que vai assaltar o carioca? Porra, na moral, meu mano, é essa tuas ideias? Por isso agora que eu te gasto na plateia. E aí, tomar aquele lugar... Eu sou incentivo, vai tomar no seu não, meu mano. Vai ler um livro, estudar, na moral, num todo tom. Porque, meu mano, sinceramente, seu raciocínio não tá bom. Na moral, você tá gritando, tá se exalando. Explica aí pra plateia, que erva é essa que tá fumando, porra. Por que tá complicado, tio? Se liga só, meu mano, agora não é arrepio que tomar aquele lugar. Na moral, vou argumentar, o cara fala que é Deus que vai degolar. Só inverter o instrumental, Tomé, e continuar, mano. Qual é o instrumental? Qual é o instrumental? Agora você foi no 6 ou 7? 7. Ei, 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 tô tranquilão, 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 tô tranquilão aí. Só me atacou de carioca, mano. Eu sigo tranquilão, calma. Tira essa xenofobia desse teu coração. Porque tá complicado, na moral eu não decoro. Parece o PM da rua que me julga por onde eu moro. Que porra é essa, mano? Vai muito além de localidade. Entendeu, meu mano? É versatilidade. Porque, na moral, que o verso aqui é adicional. Aqui é vários países, meu mano. É natural. Não sei se você entende aqui, é meu mano. O cara tá nervoso, tá rimando até gritando. Me liga, meu mano, te mato igual. Thanos, deve ter um cara do lado enfiando o dedo no teu ânus, porque meu mano, você tá gritando aí à toa, aqui eu não entendo, mano, rima pra qualquer pessoa, entendeu? Pode rimar com as palavras, mas rima assim fluentemente, senão tua mente trava, sua mente vai travar, que é com certeza lá Kazan, agora pra destravar, e o tempo aqui acabou, tranquilão que não atua, o tempo acabou e a vida aqui acaba é a sua. Pauê, 45 segundos, instrumental número 6. Parça, rapidinho, mano, eu não ouvi o mano nada, mas tá valendo, vamos que vamos. Eu não ouvi os ataques do mano, não ouvi a resposta, mano. Não sei, parça, eu, tipo, até tô clicando aqui desesperado, mas não sei. Tem um resumão, sei lá. Um resumo. Agora, produção. Quiser pela ordem, resume. Pela ordem, ótimo, ótimo. Enquanto o Bernardo é resolve, pela ordem, faça um resumo do que o Tomé disse para o nosso amigo Pauê. Olha, o Tomé falou que você tá gritando, que você tá muito alvoroçado, tá viçando aí com o tom de voz. É, falou que você só falou que ele é carioca e que isso daí é coisa de xenofóbico. Aí ele falou também uma coisa que eu achei muito grave, cara, muito grave, assim, nossa, na esfera jurídica isso daí é cadeia. Que ele falou assim, que tem alguém aí do seu... Ele falou não sei o que lá do Thanos e que tem alguém aí do seu lado colocando o dedo no seu ânus. Ixi, as ideias.
Isso daí, menino, na minha terra dá até tiroteio, fio. Eu fiquei aqui nervosa. Chega, me arrepiei. Mano. Ah, o resumão foi da hora, mas faz o melhor, né? Pra nós saber o que ele tá falando direitinho. Mas essa do Thanos, ele já meteu a brecha. Vamos que vamos. Se quiser, nós vai que vai pelo tempo, sei lá. Cara, sei lá, mano. Essa batalha tá maravilhosa. Decide aí, fé. Eu tô rindo pra caralho. Eu achei o resumo da Pela Ordem sensacional. Eu vou chamar Pela Ordem pra resumir a minha vida. Tô cobrando 50 conto, gente, ó. Fica aí um novo serviço. Eu não tô conseguindo falar. Ai, meu Deus. Não, vamos que vamos. O MC entregou um pouco. Vamos que vamos, qual é a base? É a número 6, mano. É a número 6. 6, demorou. Chama. Ai, pô, né? Não, mas não vai falar. O resumão tá pá, pode pá. Pode ir, pode ir. Aí, tá da hora? Tá da hora. Tá da hora? A gente vem, tá da hora, porque a gente só melhora. O que estraga é o que sai de dentro, não o que vem de fora. Então parar de falar da sua cidade ou do seu estado, que isso tem nada a ver com o recado. Até porque você é do Rio de Janeiro, eu sou paulista, mas eu sei que eu sou do Brasil inteiro. Então isso é porque eu sou brasileiro, e eu vou chegando aqui na rima e sou derradeiro. Esse mano é o Tomé, eu vou levando e nós ganha. Porque na rima você apanha, rima em português, que eu sou da Espanha. Hoje eu vou chutar você perto da montanha. Tomé, Maomé, tanto faz. O que importa é que aqui eu tiro a sua paz. Falou da minha voz, meu amigo aliado. Isso é hip hop e eu fico emocionado. Cada vez que eu canto, mano, eu vou cantar. E todo dia eu canto pros males espantar. E hoje eu te espanto como se fosse uma assombração. Hoje, meu amigo, não vai ter sua razão. Até porque, parceiro, o verso é quase aliado. O que é certo pro ser, pra mim pode ser errado. E pra mim, meu amigo, é não tá à toa. Pra mim, errado é fazer igual você, não mandar rima boa. Então, parceiro, o verso é aqui na caminhada. Hoje você desce a descarga. Tomé, 45 segundos. Ah, não! Foi. Nossa! Pera. Por favor, Bernardo, coloca a enquete no chat que eu quero muito comentar. Eu quero muito comentar essa batalha, esse encontro, esse duelo de titãs que acabou de acontecer aqui, mano. Olha. Primeiro destaque. Thanos. Com anos. Opa, isso. Pela Ordem, quer comentar a batalha como um todo? Por favor. Não. Ó, agora você imagina, a gente traz a convidada aqui, que é a rainha das palavras, fala uns negócios bonitos, nós manda pras amigas, manda pros boys, aí chega o maluco, fala... sei lá o quê, do povo, e se você é carioca da gema, é a gema do meu povo. Eu também pensei isso. Eu falei, eu vou fechar a câmera. A Mel não pode ver isso. Ai, ai. Eu achei nem que ia chegar aqui, né, mano? Só pegar aqui, ó. Creme de la creme, da rima, paus, bagulho. Não, você viu que é o creme de la creme. A gente não disse de que creme. A gente não explicou o creme que era. Pode ser creme. Mano, vamos lá. Ai, pro voto. O meu voto, senhoras e senhores, é Tomé, tá ligado? É pela tranquilidade, pelas ideias, tá ligado? Pela levada, pelo jeito irreverente. Eu gostei muito do que o Tomé ofereceu pra nós aqui. Pela Ordem, você concorda? Você quer um terceiro pra ouvir? É, eu acho que um terceiro também pode render. Eu sou Tomé, mas também pode ser um terceiro. Então, eu fico na dúvida entre Tomé e terceiro. Mas eu acho que, assim, pra ser justo, acho que o Pauê, né, teve o lance aí dele ter sido um pouco
prejudicado pelo rolê e tal. Mas eu acho que o Tomé tava mais de boa, tipo, tava. Eu gostei mais das coisas que ele falou. E a hora que ele mandou ler um livro, que ele brincou, que ele mudou o tom pra falar do livro, né? Foi uma coisa cultural, educacional, mas ele também não deixou de colocar o cu no meio, que é uma coisa a presença, a presença da Mel Duarte fez ele. Vamos buscar a poesia. Tentar equilibrar um pouco. E ele quis agradar duas das juradas, porque ele agradou a Mel falando pra galera ler um livro, se preocupar com a educação, mas ele também botou um cu na batalha, porque ele sabe que é uma palavra que automaticamente desperta o meu humor quinta série. Então ele foi ali e agradou todo mundo. Então foi, eu voto em Tomé também, mas um terceiro ia ser interessante, porque eu acho que tem mais coisa aí pra vir. Mel! Ai, gente... Como foda. Eu acho que pelo justo, por ter tido esse rolê aí com o Pauê e tal, a gente podia ir para um terceiro, para todo mundo se ouvir, dar aquela última chance de resposta. Gostaria. Então, não vou. Bora de terceiro, então? Vamos votar de terceiro também, pela ordem? Vamos, que aí tem para render. Você acha que a gente consegue resolver essa questão do Pauê? Se tiver possível. Tá. Chama uma vinhetinha rapidão, então, e a gente já volta com essa resolução. Terceiro round. Vamos pro terceiro. O que que deu na enquete? Ah, o povo foi de Tomé ali também, hein? Quem quer dar uma segunda chance? Houve um repeteco. Não, quero ver o Tomé de novo. Tomé é bom demais, eu gosto demais. Eu quero. Pera aí, chama na vinheta. Brother! Anota a data pros meus que ainda vão chegar. 2-0 e olhe lá, deixo aqui meu testamento. Um velho apaixonado lutando contra o vento. Parte o trem, eu também, tudo me faz recordar. O céu é o limite, há tempo pra sonhar. HIP, HOP, apenas folhas então. Diz quantos manos ainda fogam como bolhas. E o trampo quando sai, quantos cai, quantos tem. O que atrai, sua conclusão, pense bem. Orgulho e divisão, forme opinião, propaganda e apelação, destacam um em um milhão. Informação vem tão fácil, pra que se preocupar? Alguns ditando regras e eu preciso me ocupar. Sei que tudo passa e as traças não levam. Meus versos são eternos pra aqueles que observam. Haja o que houver, seja como for, mais amor por favor. A vida segue assim, segue assim, segue assim. Brother! Na presença de São Benedito, terceiro round. Quem terminou? Pauê terminou, certo? Pauê certíssimo. Terminou. Pauê começa no instrumental número 2. Firmeza? Depois Tomé responde. Fechou. No instrumental número 2. Glória a Deus nas alturas, o mundo é meu colégio. Eu sei criticar cantando, Deus me deu um privilégio. Bora. Eita, pô. Opa. Tomé, tá me ouvindo, né, parça? Fechou.
Yo. Falei de montanha, rima é reclusa. Hoje eu te empurro de cima do pão de açúcar. Sem querer ser xenofóbico, mas hoje eu te prendo, mano, sem ser zoológico. Até porque a gente vê qual é que redobra. Só tem pobre na prisão, vai dizer que o rico não rouba. Desculpa a emoção, mas antes de tudo eu vim fazer isso daqui com o coração. Até porque não toco um instrumento, o que eu toco aqui nessa vida é o sentimento. Eu vou cantando aqui com o Tomé, que vai chegar, vai embora, vai de ré. E isso aí não é migué. Hoje eu te coloco dentro aqui do meu boné e vou levando o verso e te dou um Pelé. Talvez um chapeuzinho ou um rolinho. Eu vou chegando pedalando na rima igual Robinho. Eu não sou santista, eu sou corintiano, mas eu sou brasileiro e represento todos cantos. E todos cantos a gente vê a zona. A gente vem na rima que já proporciona. Aí, no Brasil não pode queimar maconha, só pode queimar a Amazônia. Tomé, eu 45 segundos instrumental número 2, terceiro round. Tudo certo. Bora dar agora, espero que o amigo esteja ouvindo, vai dar tudo certo, tudo mec, tudo suave. Opa, tá suave aí, tá suave. Abaixa um pouco o instrumental, abaixa um pouco. Tá melhor? Tá melhor. Sim. Tá melhor, tá melhor. Aí. Aí, aí. Tranquilão, meu mano, agora eu chego sem mistério. Já que o assunto agora, eu vou até rimar sério. E na moral aqui que é sem caô, o cara falou que é igual Robinho. Quer dizer que tu é assediador? Qual é, meu mano? Que papo é esse? Sem interesse? Se liga só, meu mano, agora que acontece. E na moral, essa aqui é a sessão. Assedia a mina lá fora e volta pro time do coração? Pô, que porra é essa, meu mano? E na moral, porque isso pra mim é algo que é fundamental. E na moral, meu mano, agora você evapora. E cara, assim na rua a gente cobra, é na hora, não importa, se é na internet, não importa, se é no Discord, meu mano. E na moral, agora falo, não fode, que pão de açúcar, meu parceiro, na moral, sem dó, pra tá rimando assim, cheirou outro tipo de pó. E aí, por que você tá meio travado, tá meio levado, tá meio aliado? E na moral, meu mano, comigo não há quem possa ouvir nada, parece a velha surda da Praça Nossa. Mano, eu tô até fingindo que bugou minha tela. Nossa senhora. Eu quero olhar o chat. Eu gosto de olhar o chat. Nessas situações, eu gosto de olhar o chat. Chat. Meu Deus. Senhora. Bom, votemos. Votemos. Pela ordem. Mel, alguma de vocês quer começar? Mano... tem nem o que falar. A Mel tá até fazendo alongamento. Tomé, pesado. É isso, Tomé, mandou a real, chegou isso mesmo, chamou as ideias mil graus. Pouca. Não, pouca. Eu também voto, eu voto no Tomé. E agora, falando sério, ele puxou um assunto aí que é, acho que é uma das coisas que mais me incomodou essa semana, nos últimos meses, dias. Desde que eu nasci, né? Quando você nasce mulher ou torna-se mulher, é uma das coisas que mais incomoda é esse rolê aí de assédio. No caso, não foi nem assédio, né? O cara foi condenado a estupro e ele puxou esse gancho, então me tocou, porque é um assunto que realmente eu acho que essas coisas não deveriam acontecer, né? O cara ser tratado como ídolo. Então, o Tomé puxou um assunto aí que é babado e é isso. Tacou no bigode, vou de Tomé também. Necessário. E a enquete? Como é que estão de enquete, Bernardo? Olha. Como diria meu parceiro Buiu, que deve estar nos assistindo, Tomé tacou no bigode sem dó. Sacou? Como diz os meninos do Counter Strike, passou manteiga. Não, foda. Deus é mais. Quanto tempo nós temos? Tomé. Meu Tomé. Nossa, 92%. Tomé, você está na próxima fase, qual que foi... Tomé. Eita, oh, duas coisas aí, rapaz, antes de tudo. Obrigadão, salve, salve, mano. Satisfação aí, mano. Fala aí, é aí. Emoção imensa. Mano, qual que foi a rima do Tomé? Ah, ele citou o barato do Robinho, mano. Foi.
A acusação do Robinho na resposta. Pode crer, pode crer, pode crer. Qual é a missão? Posso dar um salve aí? Apresentou, meu mano. Vamos que vamos aí. A torcida vai ser pra você agora, meu parça. Obrigadão, Paulo. Tamo junto. Que bonitinhos. E aí, na moral, primeiramente, queria... Mano, posso mandar outro salve? Fala aí, fica à vontade. Aí, parça, eu sou artista independente, eu rimo no vagão, tá ligado? E na rua. Então, salve pra todos os vendedores e artistas do metrô e trem. Os marreteiros de verdade. É nóis aí, um salve pra vocês. Arrasou. Valeu, Pauí. É nóis, irmão. Salve aí. Então, na moral... Eu esqueci de chacoalhar o Dolly, hein? Mano, o bagulho já tava chacoalhado, mas não deu certo. Um salve, Tomé, vai que vai. E... Passando imensa aí. Aí, na moral, aí, queria dar dois salves. Primeiramente, rapaziada, me segue lá no Instagram, né? Fazer aquele marketing, né? Aquele marketing sadio. Tomé BXD. Tomé com TH, BXD de baixada, tá ligado? Segundamente, queria dar o papo aí que, pô, já troquei ideia com a Mel Duarte, obviamente ela não vai lembrar de mim, tá? Que ela veio aqui em Duque de Caxias, Rio de Janeiro, onde a TV não chega, que eu vi lá uma apresentação sua, tá ligado? E foi foda pra caralho, máximo respeito, não queria falar antes. Oh, que massa. Pela parcialidade que é bom, sempre bom ser mantida, mas é isso, é nóis. Foda. Tomé, parabéns, cabuloso. Na próxima fase, mano, cabuloso. Arrasou. Última batalha da noite, meu mano Bernardo. Colombiana versus Chagas. E aí, colombiana? Salve, salve, família. Salve, tá suave? Vida, suave, graças a Deus. É isso. Salve, salve. E aí, Chagas? Saiu. E aí, Chagas? Ih, caiu. Caiu. Voltou. Chagas? Salve, salve, família. Tudo bem, irmão? Irmão, filho, satisfação total. Filho. Da hora, satisfação toda nossa. Meu mano, tô achando que você tá um pouco... Não sei se você tá longe do microfone, mas tá bem baixa a sua voz. Quando entrar, e aí, mental, melhorou. Isso, valeu. Colombiano, você pode falar um pouquinho pra ouvir seu som também? Salve, salve. Você também tá um pouco distante do microfone. Você pode ficar um pouco mais perto? E agora, como é que tá? Melhorou. Mas tá com um ruidinho ainda. Talvez a gente tenha que tomar cuidado no volume do instrumental. Colombiana, cara ou coroa? Cara. Pô, deu coroa. Coroinha. Coroinha de Jesus, ó. O mamute é a loucura. Então quem escolhe é o Chagas. Chagas, quem começa? Começa aí, colombiana. Morou, colombiana começa. Instrumental 1 e instrumental 4. Firmeza? Colombiana começa no 1, Chagas responde no 4. Depois, inverte. Certo? Certo. Peraí. Acho que... Tá ok. Tô caçando o instrumental 1 aqui. 3, 2, achei. Calma aí, galera. Tô só aumentando. Tá dando pra ouvir pela ordem? Tá da hora. Ó. Ah, ah. Yau, yau. É Chagas. É que fiquei sabendo, o seu vulgo é Chagas. Só que na sua vida eu vou ser todas as pragas. E as suas noites se tornarão cansadas. E você vai lembrar do meu nome na parada. Porque eu trago rap com a minha constância. E se é sabedoria, eu busco ter ganância. Porque isso é um conhecimento que ninguém vai te roubar. E quando for trocar a ideia, você vai ter pra passar. Será que você tem? Será que é alguém? Ou será que vai ser mais um que é feito de chacota? Porque quando chega aqui na rota, não tem a durabilidade, por isso que cê perde a rota do seu caminho. E eu sempre me alinho e mantenho sempre a conduta. Porque se eu nasci sujeita a mulher e preta, não abaixo a cabeça pra nenhum filho da luta. Porque eu também sou, eu sei que você também é. Então vai vendo, só que o meu papo nunca aqui é torto. O tempo tá fechado, agora cê é homem. E daqui a pouco cê vai virar um homem morto. Demorou. Qual é o beat? Instrumental número 4. E os comentários pegando fogo. Dando pra ouvir aí?
Sim, senhor, irmão, pode pá. Então. E aí? É meu grau? Tá bom. Ó. No Mike eu sou cruel. Meu vulgo é Chagas, mas meu nome é Rafael. Eu vou te matar, só que você não vai pro céu. Você quer ser praga em minha vida, mas a PM já cumpre esse papel. Mana, eu tô sobrevivendo, vai vendo. Na rima contra mim não tá rendendo. É foda porque cê tá moscando. Cê é colombiana, mas cê não aguenta que meu pique é de africano. Honra ancestralidade, mano, eu sou de verdade. Cê pode crer que nesse beat eu tô à vontade. Cê pode crer, mana, que é assim pra constar. Depois que eu te ganhar aqui, eu vou lá em BH ganhar também, porque eu sou o trem, vou além. Bagulho é louco e no freestyle cê não manda bem, porque eu tô cumprindo a picadilha. Cê fala que eu me perdi, só que o trem nunca perde lá na trilha. Cê tá ligada, mano, assim que é, na fé. O bagulho é louco, vagabundo, eu tô de pé. Cê tá ligado, mano, que é de verdade. E pra fazer freestyle, cê mostrou que cê não tem capacidade. 45 segundos, meu mano Chagas. Continua no instrumental 1. É, pode crer, ó. Você pode crer que eu vou queimar seu filme. Você paga de bandida, só que fazer freestyle não é só crime. Você tá ligada que eu sou de verdade. E pra fazer isso, parceira, você tem que ter sagacidade. Daquele jeito, eu não sou moleque. Pode botar beat de trap ou boom bap, que eu sou o rap. Não importa, as ideias aqui não é torta. Se nós não pula a janela, nós mete o pé na porta e pega dentro de casa. Você vê que o olho embrasa. Agora o bagulho é louco, mano, não pega nada. E sua voz até que tava nasalada. E pra você ver como é que eu rimo, você pergunta lá pra NASA, pois só que é de outro mundo. E eu sou vagabundo, eu tô honrando no beat porque eu sou Sugismundo. Agora eu vou tocar na sua ferida. Como é que você se sente apanhando pra mim na frente do Emicida? Bagulho é louco, eu sou cabuloso. Eu sei que perder na frente do Emicida é algo vergonhoso. Bagulho é louco, e é isso aí. Não, porque eu perdi, só porque eu vi no free. 45 segundos, colombiano! Qual beat? Beat pra você agora é o número 4, é isso? O 4. Não, mano, é o 1 e o 4. Ela começou no 1, ele atacou no 4. Ele respondeu no 1, agora ela vai no 4. Já é. Tá dando pra ouvir aí? Yo. O beat tá baixo. Vou aumentar agora. Não, ele ficou mais baixo. Tá dando pra ouvir melhor? Ó. Qual é, mano? Eu vou ter que ser cruel. Você me trouxe a informação de que seu nome é Rafael. Então, segura o assunto. Seu nome é Rafael agora, porque daqui a pouco vai ser defunto. Você falou que é africano, só que nós é preta e brasileira. Colombiana, mano, é só meu vulgo. E se eu nasci uma mina preta brasileira aqui sem você, eu nunca que vou pagar de maluco. Você falou que vai vir em BH, vai me ganhar. Então, você tá é de pura vacilação. Nós é roça, vai passar por cima de você com a carroça e carregar o seu caixão. Então, falar é muito fácil, eu quero ver você fazer. Só que olha, parça, você é rude. Falar até papagaio fala. Pra mim, você é um merda. Eu quero ver se você é homem na atitude. Então, falou que eu sou sem capacidade. Para, me respeita, eu sou mina nessa batida. Se eu não tivesse capacidade, eu não estaria aqui. E você achando que vai ganhar na frente da Emicida? Ó, será que eu jogo a resposta na mão de vocês duas? Eu queria um terceiro. Já vou. É a última batalha. A última batalha, o povo gosta de terceiro. Chama no terceiro. Terceiro. Terceirinho? Abre lá então pra nós ver se o pessoal da enquete vai querer um terceiro também. Quero ver aquele terceiro, porque é o seguinte, o Chagas veio legal. Acho que a colombiana no primeiro veio mais legal que no último. Mas acho que o Chagas também oscilou ali e no segundo verso. Então acho que, mano, dá pra ter aquele terceirinho pra nós tirar essa dúvida. Fiquei com a dúvida e quero ver os dois rimando mais também.
Gostei do 2, gostei. Terceiro, pelo terceiro. Né? Achei que a Colombiana tá mais acordada, ela tá buscando aí, hein? Ah, mas tem os mano que é Snoop Dogg também, tem os mano que rima tranquilo aqui, ó. Estilo Tomé, estilo Chagas também, só colocando as ideias, ó, firmeza, firmeza. Sem mais delongas, né? E aí, pela ordem, mó cara tristinha, mano. Tô refletindo aqui no que a Mel falou. Eu gosto, gostei. Ai, tio. O olhinho do tomate olhando o horizonte, assim, tipo... Refletindo. Tá ligado? A cara dela, porra, mano, pomarola é mó tiração, mano. Não, é que eu sou uma pessoa reflexiva também. Tenho meu momento com meus botões aqui. Eu tô olhando aqui pra seriona, assim, tipo... Tá ligado, mano? Tomate reflexivo. Nossa, aquelas... eu merecia até uma página na época do Finador Cult, uma comunidade. Pô, aquelas perguntas, sabe aquelas perguntas que vem 3 horas da manhã que você entra no Google, tipo, camaleão cego consegue mudar de cor? Vem diesel com cabelo, quem nunca procurou? Meu Deus, mano, meu Deus. Vem diesel com cabelo. Eu procuro direto. Ah, e o povo quer ver um terceiro também. É isso. Colombiana terminou, colombiana começa, instrumental 8, 45 segundos, que vença o melhor. Chagas o colombiano. Deus abençoe. Quero mais é ver. Tá dando pra ouvir? Tá sim. Yo, yo. Yo, yo, ó, oh, colé Chagas, é sem tiração, mas se eu vim aqui também foi pela minha intuição, e às vezes rolou uma oscilação, mas cê tá ligado que o meu papo segue firme, irmão, cê falou uma pá de baboseira, infelizmente no seu frio cê não teve a constância, meu rap é um soco na boca do estômago, ele vem do âmago, por isso... Mas não dá nada se eu errar. Até falei com você que eu tava nervosa porque eu fui demitida. A gente tem que se acostumar a rimar e levar as coisas pesadas que acontecem nessa vida. Mas isso não é motivo pra parar. Eu nem preciso te atacar aqui pra mostrar o meu talento, porque é mais do que um freestyle. Isso é minha vida, isso é realidade, é meu puro sentimento. Não paguei de bandida, eu canto a minha vida. Vocês acham que é ataque e leva como ofensa. E é nesse tempo que eu te encerro, mano, dizendo: toma conta somente das suas crenças. Mano Chagas, 45. Tá dando pra ouvir? Uou. E aí? Ah. Então, beat tá batendo, eu chego sem pressa. Cê pode crer que meu freestyle é pouca conversa. Cê fala da sua vida, que cê foi demitida. Só que seu pessoal, sinceramente, não interessa. Cê tá ligada, mana, que é assim, tô no free. Daquele jeito eu mostro na rima que eu não sou moleque. Cê fala que eu sou homem, eu honro meu nome. E eu não vim falar da minha vida, eu vim fazer rap. Assim que é, cê tá ligado, mano, é sem marola. Se eu te contar da minha vida na rima, você chora. Cê tá ligada, mana, que eu tô na função. Meu vulgo é Chagas, só que não leve Chagas pro coração, faz mal. Eu tô no instrumental, cê pode crer que você passa mal. Tô pequeno e mal, desse jeito cê tá ligada que cê passa mal. Eu tô pequeno e mal, ser humano Neandertal das antigas. Cê pode crer que eu toco na ferida, cê rima até bem, só que cê não pode com essa briga. Daquele jeito, mana, eu sou vagabundo. Bota no bate e volta que é pouco, 40 segundos. Carai, quem deu essa cantadinha aí? Fui eu. A Mel. Carai. E aí, Mel, meteu uma Cassiane? Chamou na... Você viu pela hora. Momento que você não sabia o que falar, que você... Deixou escapar uma Cassiane. Se espinhos ferem os meus pés, eu vou descansar. Ai, meu Deus, caraca. Um sabor de mel. Que situação temos, senhoras e senhores. Ó, oi, gente. Mano, eu acho que no resumo da ópera, nos três, é Chagas, mano. É Chagas, tá ligado? Pela batalha, pela técnica, pelas ideias, tá ligado?
E ó, que eu sou fã da colombiana. Mandei daquela rima lá do mano que tava com o cu na mão lá, tio. Ela foi pro meu panteão do meu coração, tá ligado? Mas eu acho que tem uma questão de concentração, tá ligado? E até pelos baratos que ela falou na rima, eu acho que ela não conseguiu se concentrar na parada do ataque. E aí o mano conseguiu atacar melhor e isso coloca ele na posição de vencedor, tá ligado? Aí agora eu queria ouvir vocês pra gente ter nossos votos. Bernardo, já subiu nossa enquete? É isso, pela ordem, palavras. Satisfaction. De repente. Gente, não sei, tô confusa. Enquanto você reflete, eu vou falar, então. Por favor. Mano, colombiana, muito foda. Veio no flow, veio na coragem, veio na energia. E agora nesse último, aí deu uma escorregada, mas depois até voltou, pai e tal. Mas ainda não foi lá. O Chagas, ele chegou assim, ó, agora nessa última. Vai pra cima, mas foi aqui, ó. Tranquilinho. Deu a ideia bonito. Passou assim. Deslizou. O voto vai pro Chagas. Queria muito ver uma mana ganhando aqui hoje. As minas representou. Mas nessa... Eu voto pro Chagas. O Chagas é como disse Clara Lima. Ele rouba o seu celular, mas ele devolve o seu chip. Nosso mano Chagas tá na próxima fase. Eu queria falar uma parada aqui, porque é o seguinte, né, mano? Eu lembro um dia que a gente foi pra Batalha da Santa Cruz e a gente tava tipo, pô, a Santa Cruz sempre foi um sonho pra nós, tá ligado? Porque a gente podia ir lá trombar nossos camaradas, fazer uma rima e tá ali junto com mais meia dúzia de pessoas que amava fazer rap, era o pouco que a gente tinha, tá ligado? O Rashid tinha um emprego numa farmácia, saca? E no mesmo dia que o Rashid perdeu o emprego na farmácia, e ele tava arrasado, porque a família dele também ia tava passando por uma mudança drástica, e ele estava decidindo voltar pro interior de Minas, e se ele voltasse pro interior de Minas, talvez ele tivesse que abandonar o rap, porque ele não ia ter o mesmo circuito de batalha pela cidade. Então ele tava muito triste ali, ele perdeu esse emprego, ele precisava trincar com dinheiro, e nesse dia eu tinha feito um barato que um camarada meu me chamou pra fazer um freestyle, mano. Num bagulho de uma loja, e eu ganhei 100 conto, tá ligado? E aí eu tava feliz demais que eu tinha ganho 100 conto. Nós voltou ali no terminal Princesa Isabel, aí o Rashid fez esse desabafo, eu tava com meu coração super apertado, mano, porque o mano tava atravessando esse bagulho. E aí eu passei esse dinheiro do cachê pra ele, mano, tá ligado? E ficou nós dois chorando no terminal Princesa Isabel, tá ligado? Dois malucos chorando, ninguém entendia nada, porque... Às vezes, mano, as pessoas olham pra uma batalha de freestyle e acham que nós é só uns loucos dando risada, tá ligado? Falando uma besteira ou outra, uma coisa engraçada, uma linha pesada, tá ligado? Mas a verdade, mano, é que o freestyle, o improviso, é um momento muito puro da cultura musical, da cultura do freestyle, da cultura do rap, mano. É um momento onde as pessoas colocam o coração delas pra fora sem filtro, tá ligado? Por isso que eu não acho que a gente tem que fazer uns julgamentos pesados. A gente tem que entender que, mano, a cabeça de todo mundo tá aqui a milhão, com todas as demandas da vida pessoal, com todos os problemas que a vida oferece, com todos os sonhos, tudo isso se mistura no coração e se converte em palavra, tá ligado? Foi muito especial estar aqui hoje. Eu queria muito dar um salve na colombiana, tá ligado? Porque talvez, com um choque desse, outras pessoas tivessem desistido, tá ligado? Nem tivessem vindo aqui hoje. E ela decidiu que era importante ela estar aqui hoje, compartilhando o dom dela com a gente. E eu queria muito agradecer ela e dizer pra ela, mano, que nós estamos juntão e a gente é seu fã e que a gente torce demais por você. A gente parabeniza demais o Chagas por estar na próxima fase. Mas é muito especial ter essa perseverança e essa beleza e essa pureza. E pra mim o freestyle é isso aí, mano. Independente de qualquer coisa, vai ser rimando. É lá que nós vai estar. Firmeza? Valeu, pessoal. Colombiana, é nóis. Chagas tá na próxima fase, na nossa semifinal. Semana que vem o barato vai ficar louco. E é isso. Mel Duarte, muito obrigado. Mó satisfação receber você aqui. Mó satisfação ver você correndo, ver você crescendo, ver seu nome aparecendo cada vez mais. Ver tudo que você compartilha com o mundo. Como você
inspira todos nós com as suas palavras. Foda mesmo. Muito obrigado por estar aqui. Obrigada a você. Valeu, galera. Que foda. Que bom poder absorver tudo isso. Emicida, é muito louco, né? Mil anos aí de vários encontros e várias situações. E hoje a gente tá aí nesse mundão, correndo atrás realmente do que a gente acredita, fazendo da palavra o nosso foco, o nosso movimento, o nosso alimento. Isso é muito importante. Eu acho que todo mundo que passou por aqui hoje também entende a palavra como essa ferramenta de transformação super importante. Então, assim, os parabéns para todo mundo que corre com a palavra, independente do lugar, tá ligado? Quem tá no metrô, quem tá na rua, quem tá em casa, quem tá levando o livro na mochila. Só a gente sabe do corre que é fazer a nossa palavra, de fato, o nosso alimento. Então, máximo respeito a todo mundo aí. E bora, coloque mais poesia na vida de vocês também. É isso. Última coisa. A gente sempre tem aqui o dono do mic, né? Aquela pessoa que se destacou, mas que não necessariamente venceu a batalha. E eu acho, e se vocês concordar, eu gostaria de dar o dono do mic de hoje para nossa irmã colombiana. Tá colombiana. Ligado? Porque, acima de qualquer outra coisa, o freestyle é um coração, mano. Um coração que pula para fora do peito. E hoje, ela foi isso aí para nós. Um coração que pulou para fora do peito. Emocionou todo mundo e nada melhor do que ela levar o nosso dono do microfone da semana. Firmão? É isso. É isso. É isso. Senhoras e senhores, até semana que vem com mais um Vai Ser Rimando. Mel, muito obrigado pela ordem. É isso mesmo. Pai, tamo junto. Bernardo, chama na vinheta. A rua é nós. Fomos.